Bom dia a todos. Havendo quórum regimental, estando presente o Ministério Público Especial de Contas junto a este tribunal, declaramos aberta a presente sessão. Iniciamos colocando em votação as atas da sessão ordinária 1300 e da 1301. Em votação, para aprovação, o conselheiro Antônio Cristóvão. De acordo, presidente. Conselheiro Ronaldo Polanco. De acordo. Conselheira Dulce. Conselheira Nalu. De acordo, senhor presidente. Conselheira Maria de Jesus. De acordo, presidente. Aprovadas. E assim damos início à pauta de julgamentos, que se inicia com o processo 23.502, inspeção na Secretaria de Estado de Gestão Administrativa, SGA, para apurar contratações de servidores, e no qual estou como relator. E peço, então, deferência de vossas excelências para que possa, então, relatar daqui este processo. Fique à vontade. Tratam os presentes autos de inspeção efetuada na Secretaria de Estado de Gestão Administrativa, SGA, por solicitação da DAFO, para verificar a regularidade de contratações de servidores por tempo determinado, através do edital número 003/2007, referente a processo seletivo simplificado para contratação temporária de 210 profissionais de nível médio para o Instituto Socioeducativo do Estado do Acre e IZEACRE. Aberto o processo, foi registrado, autuado, encaminhado à DAFO, que juntou documentos relativos à despesa de pessoal do Poder Executivo Estadual e à publicação do referido edital no Diário Oficial do Estado para subsidiar sua análise. As folhas 25 a 32, em sua análise inicial, a primeira inspetoria verificou que o Poder Executivo Estadual encontrava-se com a despesa de pessoal no percentual de 47,45% da receita corrente líquida. Perdão, 95% do limite previsto no artigo 20, inciso 2, alínea C, da Lei de Responsabilidade Fiscal. Porém, ao final, aponta a DAFO que a contratação temporária de agentes socioeducativos só se compatibilizaria com as exigências da Lei Complementar 101, desde que se destinasse exclusivamente à reposição de servidores prevista no artigo 22, parágrafo único, inciso 4, do mesmo dispositivo legal, decorrente de aposentadoria ou falecimento dos mesmos. Notificados os responsáveis para tomarem conhecimento da análise da inspetoria, estes se manifestaram tempestivamente as folhas 44 a 136, 140 a 154. Após análise das justificativas e documentos juntados aos autos, a inspetoria, em seu relatório técnico complementar, as folhas 160 a 172, manifestou-se pelo arquivamento dos autos em face da perda do objeto por força do deferimento do mandado de segurança impetrado pelo Estado em desfavor da decisão cautelar exarada por esta Corte de Contas no processo 23.600, e que determinou a suspensão da realização do processo seletivo em análise. O doutor Parquet, por meio de seu ilustre procurador, doutor Sérgio Cunha Mendonça, pronunciou-se às folhas 177 a 180, é o relatório. Com a palavra, então, o novo procurador-chefe, doutor Mário Sérgio, para sua pronúncia. Senhor presidente, demais conselheiros e conselheiras, inspeção proposta pela DAFO, a fim da adoção das medidas legais no processo seletivo simplificado para a contratação temporária de 210 agentes socioeducativos, veiculado pelo edital número 1 de 2016, quando os gastos com o pessoal estavam acima do limite máximo estabelecido na LRF. A primeira GC emitiu seu relatório das folhas 25 a 32. Regularmente citados, a senhora Savana Leite, de Sá Paulo Carvalho, secretária de Estado de Gestão Administrativa. Esta apresentou defesa, como também o senhor Rafael Almeida de Souza, diretor-presidente do Instituto Socioeducativo do Estado. O relatório conclusivo da análise está às folhas 160 a 172. Verifica-se que o problema tem origem no descumprimento do limite de gastos com pessoal previsto na Lei Complementar Federal 101. É se disso que, ao ultrapassar o limite prudencial desses gastos, o ente estadual
fica proibido de praticar alguns atos, entre eles o de conceder vantagem, aumento, reajuste ou adequação de remuneração a qualquer título. Foi impetrado o mandado de segurança número 1000262-36.2017.8.01 e alguns zeros depois, no Tribunal Pleno do TJ Acre, pelo Governo Estadual, em face do nobre presidente desta Corte, contra a decisão cautelar que determinou a suspensão da realização do processo seletivo em questão. O referido mandado de segurança interposto diz respeito à suspensão do certame e, na análise de seu mérito, os magistrados consideraram que cabe ao Legislativo o julgamento das contas de governo e de gestão do chefe do Poder Executivo, com auxílio do Tribunal de Contas, o qual emitirá apenas parecer prévio de caráter opinativo, não lhe competindo suspender o processo seletivo. Entretanto, de acordo com o artigo 71 da Constituição, o Tribunal de Contas possui como competências as funções fiscalizadora, consultiva, informativa, judicante, sancionadora, corretiva, normativa e de ouvidoria. Por conseguinte, apenas uma das suas atribuições é a de apreciação das contas de gestão e de governo do governador ou dos prefeitos da jurisdição por meio da função consultiva, opinativa ou auxiliar. No caso, a atuação do Tribunal de Contas deu-se em razão da sua competência corretiva por meio de inspeção estabelecida nos incisos 9 e 10 do artigo 71 da Carta, para aplicar sanções e determinar a correção de ilegalidade da contratação temporária, vez que a vedação legal para sua realização, pois a despesa de pessoal ultrapassou o limite estabelecido no artigo 20 da Lei Complementar Federal. Eu acrescentaria ao parecer do colega que trata-se também de uma função prevista na Lei 10.028, artigo 5º, sancionatória e coercitiva. Na hipótese, apenas foi anulado pelo Judiciário o ato do Tribunal de Contas que determinou a suspensão cautelar do referido edital, pertinente ao resultado provisório da análise curricular do edital número 1 de 2016, restando ainda sua competência fiscalizatória para a correta aplicação de recursos públicos, examinando os atos dos administradores com capacidade de julgar definitivamente a questão no âmbito de sua competência privativa, artigo 71, item 8º da Carta Federal. Por outro lado, quando o Estado deixa de reduzir a despesa com o pessoal mediante o incremento do gasto, constitui infração sujeita a processamento e julgamento dos tribunais de contas, aí aqui o colega já está abordando, na forma do artigo 5º da citada Lei 10.028. Portanto, mesmo que o certame tenha sido realizado no âmbito estadual, autorizado pelo Judiciário, ao Tribunal de Contas cabe a fiscalização sobre a contratação de servidores quando ultrapassado o limite de pessoal previsto na LRF. Cabe à Corte realizar o monitoramento das despesas de pessoal a fim de verificar se as medidas de redução da despesa foram praticadas e se a contratação temporária foi realizada, sem prejuízo de nova intervenção no caso, na hipótese de efetivação de descumprimento legal ou dano ao erário mediante a imputação de multa ou medida mais gravosa nos termos da legislação. Contudo, no presente caso, observa-se que o edital em análise faz parte do rol de convocações e chamamentos do concurso público do processo TCE 23.600 de 2017, que se encontra sobrestado aguardando o deslinde do processo, subjúdice. Ante o exposto, o colega Sérgio Cunha opina simplesmente pelo arquivamento dos autos. Presidente, só uma questão de ordem. Não, desculpa, eu ia fazer isso no início, mas não passou. Eu quero me declarar sob suspeição neste processo, dado o grau de parentesco com a senhora Savana Carvalho. Pois não, excelência. Passando então à conclusão e voto, nessa mesma linha, considerando que o certame análise faz parte das convocações suspensas por meio de medida cautelar, exarada no processo 23.600 desta Corte, a qual foi cassada pelo Pleno do Tribunal de Justiça do Estado por ocasião do julgamento do mandado de segurança, mas considerando ainda que aqueles autos se encontram sobrestados nesta Corte, aguardando decisão definitiva do Judiciário sobre a matéria, e que a despesa de pessoal do Executivo Estadual será analisada por ocasião do julgamento das contas do respectivo exercício, também voto apenas pelo arquivamento dos autos. É como voto. E em votação, conselheiro Antônio Cristóvão. Acompanho o relator, senhor. Conselheiro Ronald Polanco. O relator. Conselheira Dulce. Com Vossa Excelência. Conselheira Nalu. Voto com Vossa Excelência, senhor presidente. Decidiu-se, então, a unanimidade nos termos do voto aqui proposto. O processo seguinte, eu queria tirar ele de pauta para aprofundar a instrução e, portanto,
Passamos ao terceiro processo, que é o 23.826, que é um pedido de revisão de decisão contida em acórdão, no acórdão 1035 da Câmara, exarado nos autos do processo 22.598, que apurava responsabilidade pelo não envio da folha de pagamento e demais informações necessárias dos três primeiros bimestres de 2016 do Fundo Municipal de Saúde, senador Guiomar. Trata então o processo de revisão, exarado nos autos do processo 22.598, que apurava a responsabilidade pelo não envio da folha de pagamento e demais informações necessárias ao acompanhamento das despesas de pessoal da Prefeitura de Municipal de senador Guiomar, referentes aos três primeiros bimestres de 2016, em descumprimento à Resolução 102, julgado na sessão ordinária da 2ª Câmara, de 31 de janeiro de 2017. Nela, a unanimidade decidiu-se nos seguintes termos. Acordam os membros da 2ª Câmara do Tribunal de Contas do Estado do Acre, a unanimidade, nos termos do voto do conselheiro relator, pela notificação do gestor, observar nas próximas edições da espécie a obrigatoriedade do cumprimento da Resolução 102 sob pena de responsabilidade. Mas vejam, aqui não há nenhuma punição. O recorrente foi notificado através de diário eletrônico do acórdão acima transcrito em 27 de março, conforme se depreende da certidão emitida pela Secretaria de Sessões, apensada aos autos, insatisfeito com o conteúdo referido a arestes, protocolizou o presente pedido de revisão tempestivamente em 30 de maio, conforme consta da informação à folha 19 emitida pela Secretaria de Sessões, pois ele não é o gestor que deu asa à notificação. No recurso, o recorrente limitou-se a informar que o gestor anterior não enviou as prestações de contas, refletindo o fato diretamente no envio das remessas relativas ao primeiro bimestre de 2017, que, embora enviadas, não refletem a realidade das contas municipais, pois não teve como fazer a migração dos saldos contábeis do exercício anterior, então ele confundiu uma notificação para que ele corrigisse o fato com uma punição. As folhas 25 a 28, em sua análise, a 2ª Inspetoria constatou, por meio de consulta ao SICAP, que os dados da folha de pagamento e controle de atos de pessoal do Fundo Municipal de Saúde, de senador Guiomar, referentes aos três primeiros bimestres de 2016, apesar de fora do prazo, foram enviados ao SICAP, juntamente com os dados da Prefeitura Municipal, concluindo pela manutenção da decisão contida no acórdão recorrida, uma vez que a mesma só se reporta a orientação, não trazendo qualquer punição para os gestores. O doutor Paquet, por meio da sua ilustre procuradora, a doutora Ana Helena de Azevedo Lima, pronunciou-se às folhas 34 e 36, opinando pelo não conhecimento do presente recurso por falta de interesse recursal. É o relatório, excelência. Excelências. E aí, então, passamos a palavra ao nobre procurador. Obrigado, presidente. Esse fato já é conhecido. Trata-se de um recurso quando não foi condenado o interessado. E eu vou abreviar para pedir... que não foi, e inclusive no caso do senador Guiomar, apesar das alegações de que não recebeu prestação de contas e tal, houve o envio, até que intempestivo, mas só que foi conjuntamente com os dados da Prefeitura, tanto do Fundo de Saúde quanto do Fundeb. Mas houve o encaminhamento desse material. Portanto, não foi vencido... não foi prejudicado, não foi penalizado, portanto, não lhe cabe interesse ou legitimidade para manejar o presente pedido. Portanto, preliminarmente, doutora Ana Helena opina pelo não conhecimento do pedido ou no mérito por seu não provimento. É o ponto de vista breve. Obrigado, excelência. Então, nesse mesmo sentido, nosso voto é pelo não conhecimento do pedido de revisão em exame, por falta de interesse processual, nos termos do artigo 314, inciso 6, do novo Código de Processo Civil, combinado com o artigo 172 do Regimento Interno desta Corte, além de não haver imputação de nenhuma condenação recorrente, mantendo-se in toto a decisão proferida pela 2ª Câmara e após pelo arquivamento dos autos, é como voto. Passando à votação, conselheiro Antônio Cristóvão. Acompanho o relator, senhor presidente. Conselheiro Ronald Polanco. Acompanho. Conselheira Dulce. Com Vossa Excelência. Conselheira Nalu. Com Vossa Excelência, senhor presidente. Conselheira Maria de Jesus. Acompanhe seu voto, excelência. Decidiu-se, então, a unanimidade nos termos do voto proposto. Dando sequência à pauta, passamos agora ao processo 22.118, prestação de contas da Fundação de Desenvolvimento
da Cultura e do Desporto, exercício 2015, que tem como relator o novo conselheiro Antônio Cristóvão, a quem eu passo a palavra. Obrigado, senhor presidente, senhor procurador, senhoras conselheiras, senhores conselheiros, conselheiros em maiorias aqui. Cuido dos autos da prestação de contas da Fundação de Desenvolvimento de Recursos Humanos, da Cultura e do Desporto do Estado do Acre, referente ao exercício de 2015, responsabilidade da senhora Carla Cristina Oliveira Martins, diretora-presidente à época. A documentação foi protocolada neste tribunal pela responsável, mediante expediente folha 05, dentro do prazo estabelecido na resolução TCE 87. A análise técnica procedida pela DAFO, terceiro GSE, são disponíveis as folhas 67 a 79. As folhas 78 e 79, a equipe da terceira GSE relacionou as inconsistências apuradas no exercício enfocado. Diante das impropriedades apontadas, foram regularmente citados a diretora-presidente Carla Cristina Oliveira Martins, o contador Orozino Vilas Boas Benevides e o chefe de divisão de material de patrimônio, Eduardo Henrique da Silva Souza, conforme mandado de folhas 83, 84 e 89. A diretora-presidente e o chefe da divisão de material de patrimônio apresentaram a defesa conjunta de folha 94 a 170, sendo que o contador não emitiu qualquer manifestação quanto ao apurado, conforme certidão de folha 171. A terceira EGCE examinou a defesa e emitiu um relatório complementar de folha 177 a 190. Assim sendo, a terceira GSE sugere a irregularidade de prestação de contas, com fundamento no artigo 51, inciso 3º, a linha B e C da Lei Complementar Estadual, e o Ministério Público se pronunciou a folha 194 e 195 dos autos, em pronunciamento alegre seletivo, senhor procurador Sérgio Cunha Mendonça. É o relatório, senhor presidente. Com a palavra o novo procurador-chefe, doutor Mário Sérgio, para a sua pronúncia. Obrigado, excelência. Como visto, prestação de contas da Fundação de Desenvolvimento de Recursos Humanos da Cultura e do Desporto, do exercício de 2015, da responsabilidade da senhora Carla Cristina Oliveira Martins, evidenciando a inoperância da entidade desde 13 de janeiro de 1999, quando a Lei Complementar Estadual 61 criou a Fundação de Cultura e Comunicação Elias Mansur, com as mesmíssimas atribuições da Fundação em questão naquela oportunidade. A terceira IGCE pronunciou-se as folhas 67 e 79. A citação da gestora, do chefe de divisão de material e patrimônio e do contador da unidade, sendo que este último quedou-se inerte, conforme certidão nos autos. Analisadas as defesas, a inspetoria emitiu o relatório de folhas 177 e 190, pugnando pela irregularidade da matéria, entre outras providências. Verifica-se que, após a fase de contraditório, remanesceram as seguintes falhas. Letra A, inconsistências nas informações atinentes ao rol de responsáveis. Letra B, contratação de contador, servidor público estadual por inexigibilidade de licitação sem a comprovação dos requisitos legais. Letra C, inventário de bens móveis desatualizado. Letra D, ausência de informações quanto ao valor das perdas involuntárias registradas no montante de R$ 41.763,28. Finalmente, informações incompletas quanto aos valores das demandas judiciais. Desse modo, o colega Sérgio Cunha opina pela emissão de acórdão considerando irregular a matéria, em virtude da contratação direta de contador sem observância da Lei 8.666, notadamente seus artigos 25 e 26, bem como pela ausência de informações referentes ao registro dos 41.763,28 a título de perdas involuntárias, conforme itens ou letras B e D. As demais letras devem ser ressalvadas para fins de correção nas próximas edições da matéria. Segundo, pela aplicação de multa com base no item 2º do artigo 89 da Lei Orgânica da Corte, pela prática de atos com grave infringência às normas legais. Terceiro, pela comunicação do apurado ao Ministério Público Estadual
para as medidas que entender adotar em face do descumprimento da Lei 8666, a bem do serviço público, da probidade e do erário. É o ponto de vista. Com a palavra o nobre relator para as conclusões. Obrigado, senhor presidente. A prestação de conta da Fundação de Desenvolvimento de Recursos Humanos, da Cultura e do Desporto, referente ao exercício de 2015, ingressou neste tribunal dentro do prazo regulamentar que regra a matéria. Cabe destacar que a Fundação encontra-se com suas atividades paralisadas em face da edição da Lei Complementar Estadual 61, de 13 de janeiro de 1999, que criou a Fundação de Cultura e Comunicação Elias Mansur. A análise técnica realizada pela DAF, após a fase contraditória, relatório complementar de folha 177 a 190, apontou as seguintes inconformidades: a ausência de informações do rol dos responsáveis para as despesas designadas para responder pela Diretoria Administrativa e Financeira, pela Divisão de Material e Patrimônio e pela Divisão de Controle Interno no período enfocado. Ausência de comprovação de requisito previsto na Lei Federal 866, na contratação do contador por inexibilidade de licitação. E o inventário de bens móveis desatualizado, pois não apresenta informações relativas à forma da aquisição do bem, número da nota fiscal, número do empenho e o valor atual de cada bem. A ausência de informações quanto ao montante de R$ 41.763,28, classificado como perdas involuntárias registradas no sistema Safira, na conta desvalorização e perda de ativos, folha 157, não sendo observado, portanto, no disposto no artigo 11 da resolução TCE 87, o qual prevê que todos os atos de gestão e fatos contábeis relativos à execução orçamentária, financeira e patrimonial e contábil e operacional que possam gerar dúvidas ou influir na interpretação dos resultados do exercício deverão ser objeto de nota explicativa. Além disso, a equipe técnica ressalta a necessidade da gestão observar a orientação do manual de contabilidade aplicada ao setor público, quanto aos procedimentos contábeis para registros e passivos relacionados às demais judiciais. As demandas judiciais. Em relação à contratação do senhor Osório Vilas Boas de Benevides, como contador, entendo que a eventual inobservância dos requisitos legais na sua contratação por inexigibilidade de licitação deve ser objeto de respectiva prestação de conta da Fundação de Cultura e Comunicação Elias Mansur, tendo em vista que o contrato 0011-2016, firmado em 29 de abril de 2016, no valor de R$ 23.000, teve como partes contratantes o referido contador e a Fundação Elias Mansur, conforme documentos acostados em folha 134 e 140, da qual consta que o objeto de contrato foi a prestação de serviços técnicos profissionais e análise dos demonstrativos contábeis, orçamentários, financeiros e patrimonial, bem como a montagem das prestações de conta da Fundação de Cultura, Fundação Estadual de Fomento e Cultura, e da Fundação de Desporto, Departamento de Patrimônio Histórico e Cultura, como pagamento a ser realizado em parcela única após a entrega dos trabalhos. Quanto à atuação do servidor do Ministério Público do Estado do Acre como contador, verifica-se que esta Corte de Contas já remeteu ao Parque Estadual cópias do Acordo 9.389, de 2015, Plenário TCE Acre, e o Acordo 9.529, Plenário TCE Acre, para apurar a conduta do senhor Orozino Vilas Boas Benevides, nos termos do artigo 167, inciso 18 da Lei Complementar Estadual 39.
Estatuto dos Servidores Públicos Civis do Estado do Acre. As inconformidades remanescentes caracterizam falhas de caráter formal e sanável, motivadas em face de erros de procedimentos que ensejam determinação à origem para as correções cabíveis em face do exposto voto. Pela emissão de acórdão, com fundamento no artigo 51, da Lei Complementar Estadual 38, considerando regular com ressalva a prestação de conta à Fundação de Desenvolvimento dos Recursos Humanos da Cultura e Desenvolvimento do Desporto, referente ao exercício orçamentário e financeiro de 2015. E essa responsabilidade, senhora Carla Cristina Oliveira Martins, diretora-presidente à época, valendo como ressalva as falhas apontadas anteriormente. Pela notificação da responsável pela Fundação Desportos para tomar ciência desta decisão e do apurado pela análise técnica, a fim de que promova as correções cabíveis em caso de que o caso requer, de tudo dando ciência a esse Tribunal de Contas no prazo de 90 dias. Após pelo arquivamento, é o voto, senhor presidente. Em votação, conselheiro Ronald Polanco. Acompanho o relator, senhor presidente. Conselheira Dulce. Com o relator, senhor presidente. Conselheira Nalu. Com o relator, senhor presidente. Conselheira Maria de Jesus. Acompanho o voto do relator, senhor presidente. Se deu só unanimidade nos termos do voto do nobre relator, que continua com a palavra agora com o processo 20.534, que trata da auditoria de conformidade no fornecimento e no consumo de combustível da Prefeitura do Bujari no exercício de 2014. Trata-se de auditoria de conformidade registrada e atuada em cumprimento à determinação da presidência da Corte, folha 15, tendo em vista a comunicação interna de folha 309, subscrita pela diretora da DAFO, no qual solicita a realização de auditoria nas prefeituras municipais com o objetivo de verificar o cumprimento das leis 866 de 93 e 10.520, bem como das demais normas relacionadas às licitações, contratações e pagamentos de fornecimento de combustível. No presente caso, o trabalho de auditoria foi realizado na Prefeitura Municipal de Bujari, abrangendo o período de 2014. Visando instruir o feito, a DAFO solicitou, mediante os expedientes de folha 17 e 19, os documentos da Prefeitura Municipal de Bujari, senhor Antônio Raimundo de Brito Ramos, relação de aquisição, contratações efetuadas, detalhando o total contratado e pago por tipo de combustível, gasolina, diesel comum, diesel S10, etc. E a quantidade em litros, de janeiro de 2013 a março de 2015. Relação discriminada de abastecimento de combustível por veículo e tipo de combustível, de janeiro de 2013 a março de 2015. Relação de veículos, carros, barcos, motocicletas, etc., discriminando o tipo de combustível utilizado, gasolina, diesel comum, diesel S10, etc., se é próprio ou terceirizado, bem como a condição de uso. No entanto, a diligência promovida pela DAFO não foi atendida pelo gestor. O relatório técnico da segunda IGCE, nas folhas 33 a 37, informa que consta no sistema CIPAC que a Prefeitura Municipal de Bujari empenhou para aquisições e combustível no exercício de 2014 o montante de R$ 347.690,03. Conforme o documento de folha 38, sendo que o gestor não apresentou documentação comprovando a aplicação deste recurso no atendimento na finalidade pública, impossibilitando a atuação de controle externo da Lei Complementar 38. Regulamento citado em duas oportunidades, o senhor Antônio Raimundo de Brito não apresentou nenhuma resposta a esta Corte de Contas, conforme certidão de folha 30 a 46. O Ministério Público se pronunciou a folha 49 e 50. Em pronunciamento da justiça, o procurador Sérgio Cunha Mendonça é o relatório. Com a palavra o novo procurador, doutor Mário Sérgio. Obrigado. Já visto auditoria de conformidade na Prefeitura de Bujari, objetivando verificar o fornecimento e o consumo de combustível em 2014. A segunda IGCE pronunciou-se as folhas 21 e 22, houve a citação do gestor conforme folha 29, relatório complementar as folhas 33 e 37, nova citação as folhas 44 a 45, mas nenhuma informação foi acrescentada aos autos. Verifica-se
que a análise realizada constatou que o gestor sonegou a documentação e as informações necessárias para o desempenho das atividades de auditoria por parte dos técnicos da Corte, bem como empenhou R$ 347.690,03 para a aquisição de combustíveis sem comprovar a finalidade pública de sua utilização. Desse modo, o colega Sérgio Cunha opina. Número 1, pela condenação do senhor Antônio Raimundo Brito Ramos, prefeito à época, a devolver a importância de 347 mil quebrados, decorrente da falta de comprovação da finalidade pública da despesa, devidamente atualizada e acrescida de juros de mora, conforme o caput do artigo 54 da Lei Orgânica da Corte. Com base na mesma lei, no seu artigo 88, pela aplicação de multa acessória sobre tal valor dosado a critério do plenário. 3, pela aplicação de multa sanção com base nos itens 2º, 3º e 4º do artigo 89 da mesma lei, em razão de grave infringência à norma legal e ato de gestão ilegítimo ou antieconômico, de que resultou injustificado dano ao erário, bem como pela sonegação de documentação e de informações obstruindo-se o nosso serviço, com base na legislação enunciada. Finalmente, pelo encaminhamento de cópia da decisão ao Ministério Público do Estado para conhecimento e adoção de providências que entender necessárias em razão de possível enquadramento na Lei 8.429, a Lei de Improbidade Administrativa. É o parecer. Com a palavra o nobre relator, para conclusão e voto. Senhor Presidente, pelo mesmo entendimento, Ministério Público, pela devolução de R$ 347.690,03, pela aplicação de multa de 10%, no valor correspondente a 10% da importância a ser devolvida, assinalando em um prazo de 30 dias, o recolhimento a favor do Tesouro Municipal do Bujari, de tudo dando ciência a esse tribunal, pela multa sanção de R$ 3.570, pela notificação do atual prefeito municipal de Bujari. Para observe a legislação vigente por ocasião da contratação para aquisição de combustível, enquanto a necessidade de implementação do controle de fiscalização de sua distribuição e aplicação. Pelo encaminhamento ao apurado ao Ministério Público do Estado e após pelo arquivamento, é o voto, senhor presidente. Em votação, o conselheiro Ronald Polanco. Acompanho o voto. Conselheira Dulce. Com relator. Conselheira Nalu. Com relator, senhor presidente. Conselheira Maria de Jesus. Com relator, senhor presidente. Decidiu-se, então, a unanimidade nos termos do voto do nobre conselheiro relator, que continua com a palavra agora com o processo 22.522. Obrigado, senhor presidente. Eu trato o pedido de revisão do acordo 9.497/2016, plenário TCA, de 14 de abril de 2016, exarado nos autos do processo 18.095/2013, referente a recurso de reconsideração da decisão contida no acordo 8.464, que apurou a responsabilidade da senhora Raimunda Soares Ochoa, secretária municipal de Educação de Rio Branco, em razão no atraso do recolhimento FGTS e INSS nos meses de abril e junho de 2002. Nos autos do recurso de reconsideração, o plano decidiu acatar o recurso por ser próprio e tempestivo e no mérito considerar improcedente, tendo em vista que o MPE, na sua pronúncia do processo, cuja decisão é contestada no mérito, além de não contrariar o entendimento da instrução, só sugere alteração no rito adotado, o que não é pertinente. As folhas 02 e 03, Ministério Público junto à STCR, por sua procuradora Helena de Azevedo Lima, impetrou pedido de revisão com fundamento no artigo 70, caput da Lei Complementar Estadual nº 38, substanciada na sua procedência, a fim de que o feito originário retorne à fase de emissão de parecer do MPE, por entender que o processo 13.313 não consta como manifestação de mérito do órgão ministerial, mas apenas como pedido de diligência que não foi acatado pelo relator, contrariando o disposto no artigo 21 da Lei Complementar 38 e o desenvolvimento válido e regular do processo. É o relatório, senhor presidente. Com a palavra, o nobre procurador. Neste recurso interposto pelo próprio Ministério Público. O Ministério Público de Contas do Estado, pela procuradora Ana Helena, que esta subscreve, com intempestivamente a presença de Vossa Excelência, isso na época se dirigindo à Presidente Nalu, autorizada pela portaria
interna de 2007, com fulcro no item 4 do artigo 23 da Lei Orgânica da Corte, formular pedido de revisão em relação ao acordo 9497, publicado no Diário de Contas número 403, de 7 de junho de 2016, exalado no processo de apurar a responsabilidade da senhora Raimunda Soares Elchaua pelo atraso no recolhimento de FGTS e INSS dos meses de abril a junho de 2002, pelas razões e fundamentos a seguir expostos. Número 1, o Ministério Público de Contas tem legitimidade para interpor pedido de revisão de julgados ou pareceres desta Corte, conforme o caput do artigo 70 da Lei Orgânica do Tribunal, no prazo de 5 anos da publicação da deliberação. 2, embora esta medida não suspenda os efeitos da decisão impugnada, seu manejo acarreta a reabertura do processo a que se refere, conforme parágrafo 5º do artigo 288 do Regimento Interno do TCU, que se empresta ao processo interno. 3, possui o pedido de revisão características que mais o aproximam da ação rescisória do processo comum, conforme entendimento do STF, no mandado de segurança 22371, e do TSE, recurso ordinário 577, valendo para corrigir, dentre outras distorções, qualquer erro ou engano apurado, nos termos do parágrafo 2º do artigo 70 da Lei Orgânica da Corte, bem como para afastar a violação manifesta da norma jurídica, isso com base por analogia no item 5º do artigo 966 do CPC de 2015. 4. Na decisão definitiva em questão, o processo não conta com a manifestação de mérito do Ministério Público de Contas, mas apenas com pedido de diligência, que não foi acatado pelo relator, contrariando o artigo 21 da Lei Complementar 38 e o desenvolvimento válido e regular do processo, que não conta com uma de suas etapas ou peças essenciais. Suposto, citamos a procedência deste pedido, dada a clara ausência de requisito indispensável, ou seja, a etapa de parecer conclusivo do Ministério Público de Contas, na forma do artigo 21 da citada Lei Orgânica, para retorno do feito originário a esta fase pendente. É o recurso. Com a palavra o nobre relator, para conclusão e voto. Analisado o presente pedido de revisão, verifica-se que o pressuposto de admissibilidade foi devidamente cumprido. O Ministério Público junto ao TCE pleiteia a alteração da decisão no acordo 9.497, a fim de que o processo 13.313, julgado em 19 de setembro de 2013, acórdão 8.464, lhe seja restituído ante a ausência de sua manifestação de mérito, previsto no artigo 21 da Lei Complementar Estadual 38. Verifica-se, contudo, no processo de apurar responsabilidade, foi oportunizado ao Parque de Contas opinar sobre o mérito da matéria, sendo emitido o pronunciamento de folha 63, nos seguintes termos. Tendo em vista que a instrução técnica 41/44 rejeitou as razões justificativas e imputou o débito à responsável, este MPC opina pela sua cientificação para o recolhimento da importância questionada, nos termos do parágrafo 1º do artigo 48 da Lei Complementar 38 de 93, ou em face do princípio da verdade real para maiores esclarecimentos e comprovação sobre a tese da exclusão da responsabilidade apresentada. Assim sendo, foi observado o requisito previsto na Lei Orgânica deste Tribunal, em face da emissão do pronunciamento acima destacado, que não contestou o apurado pela análise técnica quanto à responsabilidade da senhora Raimunda Soares Elchaua, secretária de Educação do município de Rio Branco, no pagamento indevido de juros e multa pelo recolhimento em atraso do FGTS e INSS, e sugerindo apenas a adoção de procedimento que não foram acatados pelo conselheiro que presidiu aquele feito, cujas conclusão do voto conduziram à decisão prolatada no acordo 8.464 de 2013, condenando a gestora a devolver aos cofres do Tesouro Municipal em Rio Branco a importância de R$ 17.547,89, atualizada monetariamente e acrescida de juros de mora. No mesmo sentido, a decisão exarada no acordo 9.497/2016, referente ao recurso de reconsideração no processo 18.095/2013, TCE, na qual o Pleno da Corte
reconheceu que o MPE, na sua pronúncia do processo, cuja decisão é contestada no mérito, além de não contrariar o entendimento da instrução, só sugere alteração no rito adotado, o que não é pertinente. Em face do exposto, considerando o atendimento do requisito previsto no artigo 21 da Lei Complementar Estadual 38, voto pelo conhecimento do presente pedido de revisão por ser próprio e tempestivo e no mérito pelo seu não provimento, mantendo inalteradas as disposições contidas no Acordo 8.474 e o Acordo 9.497. Após pelo arquivamento. É o voto, senhor. Conselheiro Ronald Polanco. Acompanho o voto. Conselheira Dulce. Com o relator, senhor presidente. Conselheira Nalu. Com o relator, senhor presidente. Conselheira Maria de Jesus. Acompanho o relator, excelência. Decidiu-se, então, a unanimidade nos termos do voto proposto. E passamos agora ao processo 22.357, que continua tendo como relator o nobre conselheiro Antônio Cristóvão, a quem eu passo a palavra. O processo foi registrado e autuado em face da comunicação interna 403/2016, subscrita pela diretora da DAFO, informando possível descumprimento da resolução TSE 97, que dispõe sobre o cadastro eletrônico dos procedimentos licitatórios do Lincoln, bem como com o comprometimento do princípio da competitividade e o pregão presencial. Número 10 de 2016, realizado na Prefeitura Municipal de Brasileia, conforme relatada do pedido de cancelamento de pregão. Folha 04 a 08, protocolizado neste tribunal pelo senhor Fabrício Bezerra de Souza, representante da empresa GS Silveira. Embora não tenha apresentado documentos comprobatórios de sua habilitação. As folhas 72 a 74, o grupo de trabalho do Lincoln analisou a documentação acostada nos autos, folha 04 a 70, e opinou pela autuação de processo de inspeção para apurar detalhadamente os fatos. A folha 93 foi expedido de notificação ao senhor Everaldo Gomes Pereira da Silva, então prefeito municipal de Brasileia, para apresentar toda a documentação relativa ao pregão presencial 10 de 2016, processo licitatório, empenhos, pagamentos e realizados, contratos, etc. Em atendimento, foram apresentados tempestivamente através do expediente folha 95, os documentos que formam o anexo 1 e 2, o Lincoln procedeu o exame da documentação e emitiu o relatório técnico complementar de folha 103 a 113. As folhas 116 e 117 foram regularmente citados o senhor Everaldo Gomes Pereira da Silva, prefeito municipal de Brasileia, e Roberto Rivelino Busson Viga, presidente da Comissão de Licitação de Brasileia, para oferecerem defesa sobre as inconformidades apontadas pela equipe técnica. Após a requerer a dilação de prazo de defesa, apenas o presidente da CEPL apresentou justificativa e documentação de folhas 127 a 146 e 172 a 204. Instadas de manifestar sobre a defesa, constadas aos autos, o Lincoln produziu o relatório técnico complementar de folhas 153 a 161 e 218 a 225. Assim sendo, a equipe técnica sugere a aplicação da penalidade de multa ao prefeito municipal e ao pregoeiro em face da inobservância aos artigos 3º, parágrafo 1º e 21 do parágrafo 4º da Lei Federal 866, pois o prazo para a realização do procedimento solicitatório não foi reaberto a partir do último aviso publicado, frustrando o caráter competitivo. O Ministério Público Especial se manifestou na folha 165 e 229 a 231. Pronunciamento da sentença, sua procuradora Ana Helena de Azevedo Lima. É o relatório, senhor presidente. Com a palavra o nobre procurador-chefe, doutor Mário Sérgio. Trata-se de representação apresentada pela empresa GS Silveira, relatando a existência de avisos conflitantes quanto à realização ou não da licitação em tela, que é o pregão presencial número 10, Prefeitura de Brasileia, de 2016.
frustrando seu caráter competitivo, pelo que solicitou o cancelamento do certame por infração ao item 1º do artigo 1º, do parágrafo 1º do artigo 3º da Lei 8666. Consta também dos autos pedido de cancelamento e desistência do pleito da empresa F. Almeida da Silva, noticiando que o pregão em referência já tinha sido cancelado pela própria Prefeitura. O relatório de análise constatou que a representação foi formulada por pessoa jurídica, sem a comprovação de que o signatário possuía legitimidade para representá-la, mas diante da gravidade dos fatos narrados, com frustração do caráter competitivo e dos princípios da publicidade e legalidade, opinou pelo seu recebimento. No mérito, sugeriu a expedição de cautelar para suspender o certame e aplicação de multa à autoridade responsável pela homologação e ao pregoeiro, por descumprimento à Lei 8666 e à Lei 12.232, por licitar itens de criação e produção, publicidade, como se fosse material gráfico. Em efeito, foram citados para a defesa os senhores Everaldo Gomes Pereira da Silva, prefeito, e Roberto Riverino Bussões Viga, pregoeiro, mas apenas o último aproveitou a oportunidade. A defesa alegou, em síntese, que o aviso de cancelamento da licitação foi publicado erroneamente, devidamente corrigido, bem como atendido o prazo mínimo entre o primeiro chamado e a sua realização conforme item 5º do artigo 3º da Lei 10.520, e que não era o responsável pelo descumprimento da Lei Federal 12.232, pois não indicava o objeto a ser licitado. Análise complementar verificou que o aviso de licitação da licitação ocorreu em 6/4/2016 para abertura no dia 18 do mês, daquele mês. No entanto, atendendo à provocação desta Corte para correções, o certame foi suspenso em 20/4/2016 e reaberto em 10 de maio de 2016. Em 5 de maio, por erro, foi publicado aviso de cancelamento retificado em 9/5/2016. E as propostas foram abertas em 10 subsequentes, contrariando o parágrafo 1º do artigo 3º e o parágrafo 4º do artigo 21, todos da 8666, por não ter reaberto o prazo a partir do último aviso. Ademais, relatou a publicação de mais um aviso de cancelamento, publicado no DOE 11.919, de 25 de outubro daquele ano, e quanto à infração à Lei 12.232, também não acostou a defesa do pregoeiro de que não lhe cabia apontar os objetos a serem licitados, visto que deveria orientar de que não se tratava de material de expediente. Por fim, apesar do aviso de cancelamento da licitação, efetuada pela comissão e não pela autoridade, uma vez que já tinha sido homologada, manteve a aplicação de multa por infrações à legislação pertinente. O processo foi encaminhado ao Ministério Público de Contas, que verificou a publicação dos contratos decorrentes do certame em tela no Diário do Estado 11.808. pelo que sugeriu a complementação da instrução e a citação dos responsáveis, que foi acatado pelo nobre relator. Convocados para novo contraditório, o senhor Roberto Riverino Bussões Viga apresentou a oportunidade, digo, aproveitou, carreando aos autos tempestivamente os documentos de folhas 172 a 204. O segundo relatório complementar ressaltou que a defesa não trouxe fatos novos. Porém, consulta ao sistema de prestação e análise de contas, SIPAC, levantou informações acerca do cancelamento do pregão presencial em questão e verificou a existência de pagamentos efetuados à Gráfica Globo no valor de R$ 24.025,50 em 24/4 daquele ano e de R$ 39.930 à firma Acre Publicidade Limitada em 20, 25 e 27 de maio. Logo após o procedimento licitatório, fatos também confirmados pelo resultado de diligência anterior. Em suma, concluiu pela aquisição de material gráfico sem licitação no valor de R$ 24.025,50 reais, e por infringência à Lei 8666, em razão da não abertura de prazo a partir do último ato publicado, propondo aplicação de multa aos responsáveis, o encaminhamento feito ao Ministério Público Estadual. Expediente, apesar de não vir acompanhado de prova de que o signatário tem habilitação para representar a pessoa jurídica, preencheu os requisitos de admissibilidade previstos nos artigos 85 e 113, aliás, 85 da Lei Orgânica do Tribunal e 113 da Lei 8666, devendo a falta ser relevada em face da ampla aceitabilidade que comporta a espécie, pelo que sugerimos o seu recebimento. No mérito, verifica-se que o certame apresentou o vício descrito na representação, frustrando o caráter competitivo vedado pelo item 1º
do parágrafo 1º do artigo 3º da Lei 8666, ao não observar o prazo mínimo entre o aviso e a apresentação das propostas. O aviso não poderia ser outro senão o último publicado, não sendo possível retificar o cancelamento em um dia e abrir a licitação no dia seguinte, conforme reza o parágrafo 4º do artigo 21 da Lei de Licitações. Todavia, o documento de folha 152 e os dados do CIPAC revelam o cancelamento do certame objeto desta representação, mas apontam a compra dos materiais de expediente relativos ao pregão, como comprovam os documentos de folha 95 a 97, desprovidos de licitação ou resultante de processo viciado. Ante o exposto, o Ministério Público de Contas, por sua procuradora Ana Helena, opina pelo conhecimento da denúncia quanto ao seu conteúdo, pela aplicação de multa ao pregoeiro e autoridade responsável pela homologação e aquisição dos materiais, com fulcro no item 2º do artigo 89 da Lei Orgânica da Corte, em face de infrações ao ordenamento das licitações e contratações públicas, e, finalmente, pelo encaminhamento apurado ao douto Ministério Público Estadual. É o parecer. Com a palavra o nobre relator, para conclusão. Aqui, embora a documentação do sistema CIPAC informe que os contratos oriundos do procedimento citatório em questão foram cancelados, demonstrativo de licitações, contrato na folha 201, o expediente folha 95, enviado pela Prefeitura Municipal de Brasília, noticia a realização de pagamento de produtos relativos ao pregão presencial, a favor das empresas AC Publicidade Limitada e Gráfica Globo. Respectivamente, conforme demonstrativo da folha 221, sem indicação de que tais contratações tenham sido efetivadas através de licitação. Vale observar, contudo, que a análise técnica não apontou a ocorrência de superfaturamento ou desvio de recursos em tais despesas, o que isenta o gestor da devolução dos respectivos valores, ficando, no entanto, sujeito à penalidade de multa em face da não observância das normas previstas na Constituição Federal de 88, e na Lei Federal 8.6693, que determina que os contratos firmados com a administração pública tenham, por regra, a realização prévia de licitação. Deixo de propor a responsabilização do pregoeiro em razão do cancelamento dos atos oriundos do pregão presencial, conforme demonstram o aviso publicado no Diário Oficial do Estado e o documento contido no sistema CIPAC. Em face do exposto, voto pela aplicação de multa ao senhor Everaldo Gomes Pereira da Silva, prefeito municipal de Brasileia, artigo 89, inciso 2º da Lei Complementar Estadual 3893, no valor de R$ 3.570,00, em face do descumprimento do ordenamento jurídico, caracterizando pela contratação de empresas fora de fornecimento de material e de expediente, sem a indicação de realização prévia de licitatória, conforme destacada neste voto. Assim, assinalando um prazo de 30 dias para efetivo recolhimento em favor do Tesouro do Estado, acto de tudo dando ciência a esse Tribunal de Contas. Comunicação apurada ao Ministério Público do Estado, para adoção das providências que entender pertinente, diante da não comprovação de realização de procedimentos licitatórios para os casos em que a Lei Federal nº 8.666 prevê obrigatoriamente. Após pelo arquivamento, é o voto, senhor presidente. Em votação, o conselheiro Ronald Polanco. E aqui dá para ver realmente um processo de tentativa de que não houvesse oferta, porque eu cancelo sucessivamente até alcançar o licitante, saiu barato. Então, e a instrução peca porque ela, com indício desses, não verificou sobre preço. Não é que não houve, não houve a verificação. Mas, de qualquer forma, a punição que está dentro daquilo que nós temos colocado, né, de aplicação de multa. Conselheira Nalu. Com o relator, senhor presidente. Conselheira Dulce. Dulce. Com o relator. Perdão, invertida a ordem pela posição nossa no plenário. Conselheira Maria de Jesus. Acompanho o relator. Então, decidiu-se assim, a unanimidade, nos termos do voto do nobre conselheiro relator. E passamos agora
ao processo 22.061, prestação de contas do Fundo de Reaparelhamento Policial, FUREPOL, exercício de 2015, que tem como relator o nobre conselheiro Ronald Polanco, a quem eu passo a palavra. Trata-se da prestação de contas do Fundo de Reaparelhamento Policial, FUREPOL, da Polícia Militar do Acre, referente ao exercício orçamentário financeiro de 2015, responsabilidade do Coronel Júlio César dos Santos, comandante-geral da Polícia Militar, época dos fatos. O corpo técnico emitiu relatório preliminar, folha 20 a 31, opinando pela irregularidade das contas. Citado o gestor, aproveitou a oportunidade e apresentou defesa. No relatório complementar, a conclusão é preliminar, ratificou as conclusões, né? Novamente, nova documentação carregada aos autos, nas folhas 62 a 79, e no conclusivo, a área técnica opinou pela regularidade das contas. Pronunciamento ministerial, as folhas 59 e 91. É o relatório. Com a palavra o procurador-chefe, doutor Mário Sérgio. Obrigado, excelência. Prestação de contas do representante do FUREPOL, da PM, de 2015, senhor Júlio César dos Santos, comandante-geral. A documentação foi encaminhada em conformidade com a resolução 87. A primeira exigência pronunciou-se às folhas 89 a 110. A citação do gestor consta à folha 37 e sua defesa às folhas 39 a 48. Relatório complementar às folhas 51 a 54. A primeira exigência constatou a permanência da irregularidade na gestão patrimonial referente a bens móveis desincorporados no valor de R$ 41.921,24, sem comprovação da destinação física dos bens. Após o pronunciamento do MPC de folha 59, o gestor carregou aos autos as defesas de folhas 62 e 66 e 67 e 82, cuja análise atestou o saneamento da pendência referida. Desse modo, opina-se por seu julgamento como regular, com base no item 1º do artigo 51 da Lei Complementar 38, é o parecer. Com a palavra o nobre relator, para conclusão e voto. É o mesmo entendimento, senhor presidente, é regular. E logo após, pelo arquivamento dos autos, é o voto. Em votação, conselheiro Antônio Cristóvão. Com relator. Conselheira Dulce. Com relator, senhor presidente. Conselheira Nalu. Com relator, senhor presidente. Conselheira Maria de Jesus. Acompanho o relator. Decidiu-se assim a unanimidade nos termos do voto do nobre conselheiro relator, que continua com a palavra agora com o processo 22.067. Trata-se da prestação de contas da Secretaria de Estado de Justiça e Direitos Humanos referente ao exercício orçamentário financeiro de 2015. Responsabilidade do senhor Nilson Mourão Leite, Mourão, secretário de Estado de Justiça e Direitos Humanos à época dos fatos. O corpo técnico da Casa emitiu o relatório preliminar, as folhas 194 a 205, opinando pela regularidade das contas com ressalva. Devidamente citado, o gestor aproveitou a oportunidade e apresentou defesa. Em relatório conclusivo, a área técnica não acolheu as razões de defesa e manteve a ressalva, citada no item 2 aqui. Pronunciamento ministerial, folha 126 a 128. É o relatório. Com a palavra, o procurador-chefe, doutor Mário Sérgio, para sua pronúncia. A prestação de contas em mesa tem a responsabilidade do senhor Nilson Moura Leite Mourão, secretário da Secretaria de Justiça e Direitos Humanos. Foi encaminhada esta corte na forma da resolução 87 da, de sua lavra. A análise procedida constatou em seu desabono, após a fase de contraditório, as seguintes ocorrências. Número 1, ausência do documento de autorização de acesso para consulta aos dados de movimentação bancária, em desacordo com o item 3º do anexo 2º do manual de referência da resolução 87. 2, ausência dos lançamentos na contabilidade de valores de R$ 973,34 referente a assalto conciliado e R$ 15.752,99 referente a saldo nos registros contábeis.
Em relação ao item 2, a DAFO informa que é de responsabilidade da Secretaria de Estado da Fazenda a regularização de tais pendências. Portanto, não poderia ser objeto de mácula a presente prestação de contas. Ante o exposto, Dr. Sérgio Cunha opina no seguinte sentido: pela emissão de acórdão, considerando regular com ressalva a matéria da Secretaria de Direitos Humanos e Justiça, sob responsabilidade do senhor Nilson Moura Leite Mourão, em 2015, com base no item 2º do artigo 51 da Lei Orgânica da Corte, valendo como ressalva o item número 1 já especificado, que é ausência de documentação de autorização de acesso à movimentação bancária. É o parecer. Com a palavra o nobre relator, para conclusão e voto. Da mesma forma, senhor presidente, adoto na íntegra o pronunciamento ministerial e também pela notificação do responsável para fazer os devidos ajustes na próxima edição da espécie. E logo a seguir pelo arquivamento dos autos. Eu voto. Em votação, conselheiro Antônio Cristóvão. Com relator, presidente. Conselheira Dulce. Com relator, senhor presidente. Conselheira Nalu. Com relator, senhor presidente. Conselheira Maria de Jesus. Com relator. Decidiu-se a unanimidade nos termos do voto do nobre conselheiro relator. E passamos agora ao processo 22.159, prestação de contas da Secretaria de Estado de Agropecuária, exercício 2015, que tem como relator a nobre conselheira Nalu Maria, a quem eu passo a palavra. Obrigada, senhor presidente, doutor Mário, sempre é um prazer tê-lo aqui com a gente, conselheiras, conselheiros, cuido dos autos da prestação de contas da Secretaria de Estado de Agropecuária, SEAP, exercício 2015, de responsabilidade do senhor José Carlos Rei da Silva, secretário à época. A referida prestação de contas é composta de um volume, tendo sido enviada e confirmada a esse Tribunal de Contas por meio digital, no dia 27/4/2016. Desta forma, foi considerado o envio de forma tempestiva, que é o dia 30 de abril de 2016, estando em conformidade com a nossa resolução 87. Análise técnica procedida nos autos pela DAF constatou os seguintes fatos no decorrer da análise da referida prestação de contas. Após a análise e defesa, a primeira IGCE acolhe a defesa a respeito de contrato que aqui foi analisado, contrato 01/2015, transformado em ressalva e manteve a ressalva nos outros dois subitens, o qual o gestor não apresentou novos argumentos. A primeira IGCE sugeriu que sejam consideradas contas de gestão regular com ressalva. O Ministério Público de Contas manifestou-se à folha 144, com pronunciamento da palavra do procurador doutor Mário Sérgio Neves de Oliveira. É o relatório, senhor presidente. Com a palavra, novo procurador, para a sua pronúncia. Obrigado. Trata-se de prestação de contas tempestiva da gestão de 2015 da Secretaria do Estado de Agropecuária, tendo como responsável o senhor José Carlos Reis da Silva, instituído do empenho da despesa de R$ 39.230,72, com alto posto área quinto limitada. E também de informação sobre o contrato 45 no demonstrativo respectivo, e ainda apresentando restrições ao acesso das informações bancárias do órgão. Citado o gestor, sua resposta demonstrou equívoco no manuseio de empenhos, nada acrescentou sobre o acesso dos dados bancários, nem colacionou as informações sobre o contrato 45. Mesmo assim, não havendo apuração de dano, eu sugiro a consideração como regular, com ressalva desta matéria, a teor do item 2º do artigo 51 da Lei Orgânica da Corte, valendo as incorreções catalogadas como determinação para a correção cabível, já que se tratam de falhas formais. Ao parecer, excelência. Com a palavra a nobre relatora, para conclusão e voto. Eu vou direto ao voto, senhor presidente, emissão de acordo, considerando regular com ressalva a prestação de contas da Secretaria de Estado de Agropecuária, SEAP, exercício 2015, fundamentado no artigo 51, inciso 2 da Lei Complementar Estadual 3893, de responsabilidade do senhor José Carlos Rei da Silva, secretário de Estado à época, valendo como ressalva os itens A, B e C, parte integrante deste voto, da ciência ao senhor José Carlos Rei da Silva, secretário à época da Secretaria de Estado Agropecuária, CA, para tomar conhecimento como atual secretário, da ciência ao governador do Estado e Assembleia Legislativa do Estado do Acre, para tomar conhecimento dessa decisão, e após as formalidades tipo pelo arquivamento dos autos, é o voto, senhor presidente. Pois não, excelência. Excelência, eu só queria, nesta fase de discussão,
Lembrar que nesta, pela não entrega da autorização para verificação da movimentação bancária, nós temos feito, quando a notificação ao secretário, dado um prazo de 60, de 30 dias para que ele, então, possa fazer isso. Então, fica só como sugestão. É a letra B, né? Letra B. Aqui, restrições na autorização para consulta à movimentação das contas bancárias. No voto, é explicitar que a letra B... Notificação para que seja feita nos próximos 30 dias, que nós ficamos coerentes com as outras decisões anteriores a esse respeito. Elas não trazem irregularidade, mas nós continuamos pressionando o cumprimento da resolução do tribunal. Eu acato, senhor presidente. Pois não, excelência. E em votação, conselheiro Antônio Cristóvão? Com a relatora. Conselheiro Ronald Polanco. Não põe um voto. Hein? Conselheira Dulce. Voto com relatora. Conselheira Maria de Jesus. Acompanha a relatora. Decidiu-se a unanimidade nos termos do voto da nobre conselheira relatora, que continua com a palavra agora com o processo 22.155. Obrigada, senhor presidente. Cuido os autos da prestação de contas da Secretaria de Estado de Extensão, Agroflorestal e Produção Familiar, SEAPROF, exercício de 2015, de responsabilidade do senhor Glenilson Araújo Figueiredo, que é o secretário. A prestação de contas é composta de um volume, 3 anexos, tendo sido enviada e confirmada a esse Tribunal de Contas por meio digital em 30 de abril de 2016, por meio do protocolo eletrônico aqui colocado. Ela é tempestiva. A primeira IGCE fez a análise e o Ministério Público de Contas, as folhas 280 e 281, com pronunciamento da lavra do procurador João Zírio de Melo Neto, fez sua manifestação. É o relatório, senhor presidente. Com a palavra, no procurador-chefe. Essa é a prestação de contas da SEAPROF de 2015, sob a responsabilidade do senhor Glenilson Araújo Figueiredo, encaminhada tempestivamente à Corte. Regularmente instruída, inclusive com diligências e inspeção em loco, restaram apuradas após o contraditório as seguintes irregularidades. Número 1, divergência de R$ 13.156,88 no valor da conta de estoques, quando comparados o saldo anterior de estoque retroativo analítico, agrupado por conta, e o balanço patrimonial. E número 2, ausência de apresentação das providências tomadas em relação ao furto e roubo de veículos da Secretaria. Como ressalva, foi apontada a não apresentação do documento de autorização de acesso para consulta dos dados de movimentação bancária, visto que o responsável não apresentou nenhuma justificativa relacionada. Assim, a área técnica propôs a irregularidade das contas e a determinação à origem na pessoa do seu atual secretário, para que apresentasse o controle dos abastecimentos dos tratores, considerando que não ficou demonstrada a quantidade de máquinas correspondentes e as providências adotadas quanto aos furtos e roubos de veículos pertencentes à frota da Secretaria, em relação à apuração da responsabilidade do dano ao erário, em conformidade com os artigos 203, 204, 205, 206 e 207 da Lei Complementar Estadual 39, Estatuto dos Servidores Estaduais. Do exame das peças constantes dos autos, verifica-se que, em relação à inconsistência no saldo da conta de almoxarifado, apesar de apresentado um documento que, conforme afirmado pela área técnica, comprova a origem da divergência entre os valores do balanço patrimonial e do sistema GRP, o mesmo não ocorreu em relação à demonstração dos correspondentes ajustes de 2016, como recomenda a norma contábil. Quanto ao fato relacionado aos furtos e roubo de veículos, sob a responsabilidade da Secretaria, verifica-se que o responsável somente oficiou a origem acerca das ocorrências em junho deste ano. Ou seja, apesar de alegar que os fatos ocorreram em gestões anteriores, não adotou providências de sua alçada quando esteve sob o comando da referida pasta em 2015, negligenciando seu dever de agir ante a indisponibilidade do interesse público. Desse modo, o procurador Sérgio Cunha opina, João Isidro, pelo julgamento da presente matéria como irregular, com base na letra B do item terceiro do artigo 51 da Lei Orgânica. Segundo, pela condenação do gestor ao pagamento de multa, com base no item 2º do artigo 89, a critério do plenário e por ele dosada, em face das condutas noticiadas configurarem graves infringências às normas legais. Terceiro, pela determinação à origem, com foco no parágrafo 1º do artigo 44 da Lei Orgânica da Corte, para que proceda a imediata instauração de tomada de contas especial com vistas à apuração dos fatos, identificação dos responsáveis e quantificação do dano relacionado ao roubos e furtos
de veículos sob responsabilidade da CEAPROF, conforme já mencionado, e pela notificação da origem, a fim de que promova os ajustes dos saldos patrimoniais para, com a finalidade de promover fidedignidade às demonstrações contábeis e ao saldo patrimonial ao final do exercício. É o parecer. Com a palavra, a nobre relatora, para conclusão e voto. São três situações aqui colocadas, senhor presidente. O não atendimento à autorização para consulta, à movimentação das contas bancárias, pois está fora do modelo do manual de referência da segunda edição. Diferença de R$ 13.156,88 a confrontar saldo anterior em estoque do balanço patrimonial com saldo anterior em estoque do relatório estoque retroativo analítico agrupado por conta no GRP. Mas o gestor alega que, na época, tal evento aconteceu devido à divergência entre SAFIR e o GRP. Eu coloco ressalva como também a primeira. E a terceira ressalva é a falta de providência adequada em relação a veículos furtados ou roubados da frota da CEAPROF. Destaque, cabe ressaltar que o roubo e furto de veículo não ocorreu na gestão ora analisada. E o gestor encaminhou, mesmo que em 2017, ofícios à CEAPROF solicitando cópia dos procedimentos adotados à época, mas não obteve resposta. Diante do exposto, voto. Emissão de acordo considerando regular com ressalva a prestação de conta da Secretaria de Estado de Extensão Agroflorestal e Produção Familiar, CEAPROF, exercício 2015, fundamentado no artigo 51, inciso 2 da Lei Complementar Estadual 38, de responsável do senhor Glenilson Araújo Figueiredo, secretário de Estado da época, valendo como ressalva os itens A, B e C, que eu acabei de colocar, parte integrante deste voto. Dá-se ao senhor Glenilson Araújo Figueiredo, secretário à época da Secretaria de Estado da Agroflorestal, se aprova para tomar conhecimento dessa decisão, notificar o atual secretário da CEAPROF para que, no prazo de 15 dias, encaminhe os procedimentos adotados em relação aos furtos e roubos de veículos, placa MZV-3847, OXP-3247, OXP-3257 e NAA-5809. A época esclareça a razão de não ter respondido os ofícios 001/2017 e 002/2017, encaminhado pelo senhor Glenilson Araújo Figueiredo, secretário de Estado da Secretaria de Estado de Agroflorestal, CEAPROF, onde solicitou e reiterou seu pedido inicial, quando ali enviar a cópia dos procedimentos adotados em relação ao furto e roubo de veículos, sob pena de responsabilidade em caso de descumprimento. Da ciência, governador do Estado e Assembleia Legislativa do Estado do Acre, para tomar conhecimento dessa decisão, e após as formalidades de estilo pelo arquivamento dos autos, é o voto, senhor presidente. Obrigado, excelência. Excelência, poderíamos também notificar para que em 60 dias mande autorização para a movimentação financeira, que era o item A, né? Para ficar igual a outra. Esse também tem, né? Tem também. Nesse caso, e... ele não é mais o secretário, né? Não, mas aí notificar o atual gestor. Ah, o atual. É a letra A. Então, isso. Aqui no voto, eu tenho que dizer que o atual gestor, ele vai ter que mudar o item A, 60 dias. Corrige esse item. Para o atual. Mas é porque o outro nós colocamos 60, né? Foi. Espera aí. Não, 30 dias. Então, 30. 30, está correta, conselheira. 30 dias. Então, também aqui colocar para o prazo de entrega, apresentar. Em votação, conselheiro Antônio Cristóvão. Relator. Conselheiro Ronaldo Polanco. Acompanho o voto. Conselheira Dulce. Acompanho a relatora, senhor. Conselheira Maria de Jesus. Acompanho a relatora. Decidiu sua unanimidade nos termos do voto da nova conselheira relatora, que continua com a palavra agora com o processo 21.795, tomada de contas na Câmara Municipal de Manuel Urbano, exercício 2015. Obrigada, senhor presidente. Tratam os autos da prestação de contas da Câmara Municipal de Manuel Urbano, convertida em tomada de contas, exercício 2015, de responsabilidade dos senhores Raimundo Toscano Veloso, período de 1/1/2015 a 18/6/2015, e Raimundo Cipriano de Oliveira, período de 19/6/2015 a 31/12/2015.
presidentes da Câmara Municipal de Mané Urbano em períodos distintos. A referida tomada de conta foi motivada por descumprimento das determinações contidas no artigo 70, parágrafo único, com o artigo 71 da Constituição da República, artigo 41, 42 e 43 da Lei Complementar Estadual 38 de 93, artigo 102 do Regimento Interno dessa Corte de Contas e artigos 1º a 4º, com anexo 6, do Manual de Referência, segunda edição da Resolução TC87. Considera ainda que o prazo constitucional de entrega das prestações de contas municipal é 31 de março de cada exercício posterior e foi verificado pela DAF, segundo o IGC, por meio do Sistema Eletrônico de Prestação e Análise de Contas desse Tribunal, ausência do envio das informações contábeis, financeira e orçamentária da referida Câmara. O Ministério Público de Contas, por meio de seu ilustre procurador, doutor Sérgio Cunha Mendonça, pronunciou-se as folhas 82 e 85 dos autos. É o relatório, senhor presidente. Com a palavra o procurador, doutor Mário Sérgio. Já foi bem descrita a matéria, o relatório, e após a notificação do senhor Raimundo Toscano Veloso, responsável pela primeira parte da gestão da Câmara de Manuel Urbano em 2015, esse encaminhou as informações contábeis intempestivamente à Corte em 15 de junho de 2016, em descumprimento à Resolução 87 da Casa. Análise procedida constatou em seu desabono as seguintes ocorrências. Número 1, execução da despesa total do órgão em percentual superior ao limite de 7% estabelecido no caput do artigo 29A e inciso 1º da Constituição Federal, do mesmo artigo, sobre o somatório da receita tributária das transferências constitucionais efetivamente realizadas no exercício anterior. Número 2, ausência de criação do sistema de controle interno, descumprimento à Carta Federal, Estadual e à Resolução da Casa de número 76. 3, contratação direta de serviços de assessoria contábil de R$ 36.750 fora das hipóteses de dispensa ou inexigibilidade de licitação. Em relação ao item 1, vamos destacar que o limite foi extrapolado em 0,02%, ou seja, o percentual pequeno, que não justifica a penalização por parte do tribunal. Quanto ao item 2, a DAF não faz a individualização da responsabilidade, considerando que houve dois gestores no exercício. Porém, o primeiro ficou responsável pelo órgão até maio de 2015, quase 5 meses, e o segundo ficou responsável por mais de 7 meses. Portanto, os dois tiveram tempo hábil para tomar as medidas necessárias para a implantação do sistema de controle interno do órgão. A contratação direta noticiada no item 3 foi efetivada pelo senhor Raimundo Cipriano de Oliveira, mesmo tendo contrato vigente com a empresa Status Consultoria Contábil Tributária Limitada a partir do mês de julho de 2015. Portanto, exclui-se a sua responsabilidade por este caso. Por fim, a DAFO não imputa responsabilidade pela intempestividade na entrega da prestação de contas, mesmo se considerarmos que o atraso no envio das informações contábeis se refere a todo o exercício de 2015, o que recairia a responsabilidade sobre o gestor que tinha a obrigação de encaminhar a prestação de contas, no caso, o senhor Raimundo Cipriano de Oliveira. Desse modo, o doutor Sérgio Cunha opina pela emissão de acórdão, considerando irregular a matéria, com base na letra B do item 3º do artigo 51 da Lei Orgânica da Corte. E com base na mesma lei, especificamente nos incisos 1º e 2º do artigo 89, pela aplicação de multa sanção ao senhor Raimundo Toscano Veloso, pelo que se noticiou no item 2 do parecer. 3, pela aplicação de multa sanção com base no itens 1º e 2º do artigo 89 da mesma lei, ao senhor Raimundo Cipriano de Oliveira, pelos fatos objeto dos itens 2 e 3 do parecer. Finalmente, pelo encaminhamento de cópia do apurado ao Ministério Público Estadual para as providências que entender adotar em razão do noticiado no item 3, que se refere a descumprimento da Lei 8.666. É o parecer. Com a palavra a nobre relatora, para conclusão e voto. Senhor presidente, são 3 problemas. O repasse financeiro para a Câmara é de 7,02, acima do permitido em lei, que é de 7, cabe salientar que o limite foi extrapolado em 0,02, ou seja, uma pequena variação que não deve ser considerada para efeito de penalidade. Retirei essa. A ausência de criação do sistema de controle interno em descumprimento que determina o artigo 23 da Constituição Estadual de 89 e artigos 31 e 74 da Constituição Federal de 88 e Resolução TCE
76/2012, mesmo reconhecendo a ausência de criação do sistema de controle interno da Câmara, de Manuel Urbano, para mim é pedagógico, conceder um prazo de 60 dias, coloquei aqui 60 dias, que na verdade é até o final deste recesso, para a criação e funcionamento do controle interno. Caso não seja criado, o atual gestor ficará sujeito à penalidade legal para as próximas edições da matéria. E o outro problema é a contratação direta de serviço de assessorias contábeis no valor de R$ 36.750, fora das hipóteses previstas para dispensa ou inelegibilidade de licitação. Diante disso, vou ao voto. A emissão de acordo com fundamento no artigo 51, inciso 2 da Lei Complementar Estadual 3893, considerando regular com ressalva a prestação de contas da Câmara Municipal de Manuel Urbano, convertida em tomada de contas 16/2015, de responsabilidade do senhor Raimundo Toscano Veloso, aqui colocado período, e Raimundo Cipriano de Oliveira, também com seu período. Presidentes à época, valendo como ressalvas as alíneas B e C, B e C, acima citada, parte desculpa, A e B, acima citadas, parte integrante deste voto, abertura de processo autônomo para apurar, que seria C, para apurar a verdadeira motivação para a contratação direta de serviço de assessoria contábil no valor de R$ 36.750, fora das hipóteses previstas para dispensa ou inelegibilidade de licitação, determinar a atual mesa diretora da Câmara de Manuel Urbano para que, no prazo de 60 dias, promova a criação e implantação do sistema de controle interno em cumprimento à resolução TCE 076 e de tudo, dando ciência a essa cor de contas. Em caso de descumprimento, será responsabilizado legalmente. Dar ciência ao atual presidente da mesa diretora da Câmara Municipal de Manuel Urbano e aos senhores Raimundo Toscano Veloso e Raimundo Cipriano de Oliveira, o resultado desse julgado. E, após as formalidades de estilo, pelo arquivamento do feito, é o voto. Pois não, excelência. Lembro que nós hoje aplicamos uma multa por uma ausência de licitação de R$ 24.000. Eu prefiro esperar todo o resultado do processo para que a gente possa depois analisar tudinho. Em votação, conselheiro Antônio Cristóvão. Senhor presidente, eu vejo que aí já está quantificado que ele fez a contratação sem licitação de 30 e tantos mil reais, então eu voto pela irregularidade e pela multa nós temos aplicado de 3.570, né? Esse é o meu voto. Conselheiro Ronald Polanco. Eu sempre fico na dúvida se as câmaras precisam realmente ter um sistema contábil, deveriam adotar o que já é do executivo, né? Você tem uma despesa de R$ 35.000 para um serviço político, né? Que talvez um outro sistema mais evoluído pudesse atender, inclusive lá em Brasília eu sugeri que o sistema de Rio Branco atendesse a todo o interior, né? Financiado com dinheiro público do BNDES, né? BNDES, 10 milhões de reais, e que atendesse a câmaras, prefeituras, tivesse um sistema único aí. E, às vezes, nem são os presidentes de câmara que, já quando chegam, o sistema já está lá na câmara. Pequeno. Hein? Hã? Muito pequeno. E o volume pequeno, mas eu vou acompanhar a relatora, como vem um novo, vai ter essa nova oportunidade, mas se foi ele que contratou, e fazer um novo olhar sobre o controle interno. Às vezes um servidor é contratado para controlar outro servidor, ou seja, é tão pequena a unidade, eu fico me lembrando aqui da história econômica, né? Quando é que você evolui para um processo mais de controles, né? De um profissionalismo mais evoluído? Quando havia o sistema familiar, as empresas eram familiares, é porque havia uma coisa pequena, não precisava evoluir. Quando evoluiu,
Né? E quem evolui? É o executivo, aí precisa de uma estrutura de controle interno para acompanhar, para dar. Não sei se nas câmaras, até o direito dá essa oportunidade, né? Nas regras do direito, aí dá essa oportunidade de você dar um. Deixa de lado isso aqui afeta, é ineficiente, né? Você cobrar, ter uma estrutura dessa, uma despesa pública, no momento que precisamos cortar a despesa pública. Eu sugiro até não cobrar das câmaras pequenas do interior controle interno. Mas eu vou acompanhar a relatora retirando essa cobrança imediata de instalação de controle interno em pequenas unidades da gestão pública. Conselheira Dulce. Vou votar acompanhando o voto do conselheiro Cristóvão por conta do processo licitatório e também pedindo que a relatora corrija em relação ao controle interno, porque como não é mais ele o gestor, agora tem a determinação vai ter que ser dirigida ao atual, né? Então que a sanção também seja dirigida ao atual que não o faça, se não o fizer. Que ela deu prazo aí. É atual mesa diretora. Atual, né? Determinar a atual mesa diretora da Câmara aqui no prazo. Plantação, então, né? Perfeito. Mas eu vou votar com o conselheiro Cristóvão, que põe no voto dele, pela irregularidade. Conselheira Maria de Jesus. Excelência, eu também voto pela irregularidade, acompanhando o voto do conselheiro Cristóvão. Então, decidiu-se por maioria, nos termos do voto do nobre conselheiro Antônio Cristóvão, que votou pela irregularidade das contas em face da contratação. Sem licitação. E aplicação de multa. E aplicação de multa de 3.570. Passamos, então, ao último processo da pauta, 19.377, que tem como relatora a nova conselheira Ana Lu Maria, a quem eu passo a palavra. Pois não, senhor presidente. Trata-se de processo aberto em face da comunicação interna número 329 de 2014, emitida em 14 de outubro de 2014 pela Diretoria de Auditoria Financeira e Orçamentária DAFO, com o objetivo de analisar a documentação referente à concorrência número 127/2011, que resultou no contrato 11.211.057, afirmado entre o Estado do Acre, por intermédio do Departamento Estadual de Pavimentação e Saneamento, DEPAS, e a empresa Anglo Construção Comércio Limitada, vencedora do certame, cujo objeto é a contratação de empresa de engenharia para execução de obras de infraestrutura no bairro Custódio Freire, no município de Rio Branco, Acre, no valor de R$ 1.238.190,61, sob a responsabilidade dos senhores Gildo César Rocha Pinto, diretor-presidente do DEPAS, e Felizmar Mesquita Moreira, diretor-presidente do DEPAS, em períodos diferentes. A ordem de serviço número 18, emitida em 8 de novembro de 2011, para o início das obras, e o termo de recebimento provisório, datado no dia 14 de julho de 2014. O registro de atuação do processo fora analisados em 20 de outubro de 2014, o resultado da análise preliminar no dia 28 de abril de 2015, resultado esse contido no relatório de fiscalização. A quinta IGCE, em sua análise conclusiva, contida nos relatórios de fiscalização, ratifica falhas e irregularidade contida no relatório inicial de fiscalização inicial, também descrita no item 3 desse relatório. O Ministério Público de Contas, por meio de sua ilustre procuradora, doutora Ana Helena de Azevedo Lima, opinou em duas oportunidades dos autos. É o relatório, senhor presidente. Com a palavra o novo procurador, doutor Mário Sérgio. Obrigado, excelência. Fiscaliza-se o contrato 11.211.057, letra A, decorrente da concorrência 127 daquele ano, de interesse do DEPASA, cujo objeto era a contratação de empresa de engenharia para execução de obras de infraestrutura no bairro Custódio Freire, nesta capital. O relatório verificou que a documentação apresentada pela licitante vencedora da concorrência encontra-se em conformidade com a legislação pertinente, com exceção do documento de identificação exigido pelo item
primeiro do artigo 28 da Lei 8.666, que não foi apresentado. Em relação ao contrato, a área técnica constatou a existência das seguintes falhas e irregularidades. Imprecisões na elaboração do projeto básico, que ensejaram aditamentos ao contrato. Ausência de publicações exigidas pelo artigo 61 da Lei 8.666. Execução parcial do objeto e em desconformidade com as especificações do projeto, bem como pagamento em valor superior aos serviços da ordem de quase R$ 1 milhão, pelo que sugeriu a citação dos responsáveis. Em efeito, foram citados para a defesa os senhores Gildo César Rocha Pinto, Crismar Moreira, Marcos Vinícius de Oliveira, que aproveitaram a oportunidade. O relatório complementar acatou parte da justificativa apresentada pela defesa, considerando falha formal a publicação fora de prazo do material. Porém, verificou a permanência das demais falhas inicialmente apontadas, pelo que sugeriu a irregularidade da matéria, a devolução de valores e a aplicação de multa aos responsáveis. O processo foi remetido a este órgão em 15 de 8 de 2006, ocasião em que sugerimos, em decorrência das irregularidades verificadas, a condenação dos responsáveis a devolverem solidariamente a quantia impugnada, bem como a aplicação de multas acessórias e sanção, além da inidoneidade da empresa para contratar com a administração e encaminhamento de cópia da decisão ao douto Ministério Público Estadual. Após a manifestação do MPC, foi citada a empresa Anglo Construções e Comércio Limitada, na pessoa de sua representante legal, senhora Luciana Mânia Bosco da Silva, para apresentar a defesa, não tendo aproveitado a oportunidade, embora tenha sido concedida a prorrogação de prazo. O processo foi reencaminhado ao Ministério Público de Contas em 21 de 8 deste ano. Verifica-se que a preliminar de ilegitimidade de parte suscitada pelo senhor Crismar Mesquita Moreira não deve ser acolhida. A razão é que o mencionado gestor foi nomeado interinamente para o cargo de diretor-presidente do DEPASA em 10 de maio de 2013, tendo exercido o cargo até 28 de abril de 2014, quando foi nomeado titular do cargo. Ademais, embora o contrato tenha sido firmado entre o DEPASA, através do senhor Gildo César Rocha Pinto e a empresa Anglo Construções Limitada, com vigência de 120 dias, observa-se que o mesmo sofreu diversos aditivos, tendo o quarto aditivo sido formalizado em 17 de dezembro de 2013 e assinado pelo senhor Felismar Mesquita Moreira, que comprova a participação e responsabilização de ambos os gestores na execução do contrato em questão, motivo pelo qual a preliminar suscitada deve ser afastada. Com relação ao mérito da questão, constatam-se diversas imprecisões na elaboração do projeto básico, que ensejaram aditamentos ao contrato em análise. Embora o período de chuva tenha sido previsto na elaboração do projeto básico, inclusive com a realização de um estudo hidrográfico da área de intervenção, onde se constatou que seria possível a realização de serviços ora contratados, destaca-se que a justificativa para a realização dos dois primeiros aditamentos do contrato em questão ocorreu justamente em decorrência da impossibilidade de execução dos serviços contratados durante o período chuvoso, que contraria o projeto básico inicial. Com a formalização do terceiro aditivo, foi apresentada como justificativa para o aditamento a necessidade de execução da obra com um acréscimo de quantitativos de serviços de terraplanagem, pavimentação, drenagem e esgoto, bem como a necessidade de ampliação de vias beneficiadas, comprovando mais uma vez a falha na elaboração do projeto básico. Além disso, restou comprovada a execução parcial do objeto, a execução em desconformidade com as especificações do projeto, bem como pagamento em valor superior ao dos serviços executados, resultarem em dano de quase R$ 1 milhão, R$ 989.553,02, em que pese tenha sido realizada nova vistoria no bairro, no dia 18 de julho de 2006, com a finalidade de verificar a execução da ampliação de meta, não foi possível quantificar a execução da estrada Custódio Freire, eis que não consta nos autos informações a respeito de sua constituição, como tipo de tráfego, subleito, base, subbase, bem como não foi localizada a rua Polo I, tendo sido considerada inexistente pela área técnica. Ademais, como bem destacado no relatório de fiscalização complementar, as sobrelarguras citadas nos documentos de defesa não foram consideradas para efeito de quantitativos de serviços executados, eis que tal prática é incompatível com as normas do DENIT, as quais determinam em seu item 8, critérios de medição, somente deve ser medida e, consequentemente, considerada para efeito de pagamento a área de pavimento efetivamente executada, consideradas as larguras médias da plataforma obtidas no controle geométrico, e não os quantitativos de serviços superiores aos indicados no projeto. Passou,
Por sua vez, o sistema de drenagem realizado no bairro é incompatível com o sistema projetado, em quantidade e localização de seus componentes. O mesmo pode se falar em relação ao sistema de esgotamento sanitário, que, embora tenha sido identificado dispositivos de sistemas individuais em algumas residências, não apresentaram o funcionamento esperado, tampouco guarda correspondência com o sistema projetado. O projeto básico, segundo o Instituto Brasileiro de Auditoria e Obras Públicas, é o conjunto de desenhos, memoriais descritivos e tal, e tal, e tal. É a partir de seus elementos constitutivos que se deve estabelecer com precisão todas as características, dimensões, especificações e as quantidades de serviços e de materiais, custos e tempo necessários para a execução da obra, de forma a evitar alterações e adequações durante a elaboração do projeto executivo e realização das obras. Dessa forma, a ausência de um projeto básico preciso, a falta de planejamento e fiscalização adequada, configuram responsabilidade solidária do diretor-presidente Gildo César Rocha Pinto, do diretor-presidente Felizmar Mesquita Moreira e do engenheiro e fiscal do contrato, senhor Marcos Vinícius de Oliveira Holanda, os quais possuíam o dever de fiscalizar o processo licitatório e a formalização do contrato, desde a assinatura até a execução das obras e seu recebimento. Outro sim, os argumentos apresentados pela defesa de que o pavimento se encontra deteriorado por causa do mau uso da população residente no local, pelo tráfego de caminhões que realizam a coleta de lixo no bairro, pelo tráfego de caminhões que realizam a entrega de materiais de construção adquiridos pelos moradores do bairro e pelo fato da vistoria ter sido realizada após 2 anos da conclusão da obra, por si só não justificam tais inconsistências. O próprio relatório projetou a qualidade do pavimento para a vida útil mínima de 10 anos, tráfego leve e médio, considerando o tráfego de caminhões e ônibus entre 4 e 20 por faixa de tráfego por dia e 10 quintos de solicitações do eixo simples padrão, que afasta as justificativas apresentadas e evidencia a baixa qualidade do serviço. Assim, em decorrência da falta de um projeto básico preciso, bem como da falta de planejamento para a realização da obra e da ausência de fiscalização adequada, os responsáveis contrariaram a lei de licitações e os princípios da administração pública, em especial os que tratam da legalidade, economicidade e eficiência. Além do mais, a empresa Ângulo Construções e Comércio Limitada foi citada para apresentar defesa e deixou transcorrer o prazo sem qualquer manifestação, apesar de lhe ter sido concedida a prorrogação de prazo. Desse modo, a doutora Ana Helena ratifica o pronunciamento anterior oferecido, opinando, número 1, pela condenação do senhor Gildo César Rocha Pinto, Felizmar Mesquita Moreira e Marcos Vinícius de Oliveira Holanda, engenheiro e fiscal do contrato, os dois primeiros gestores, e da empresa contratada, devolverem solidariamente R$ 989.553,02, com base e nos termos do artigo 54 da Lei Orgânica da Corte. Em virtude da execução parcial da obra, da execução em desconformidade com as especificações, bem como em razão do pagamento superior ao dos serviços executados e da ineficiência na fiscalização. Segundo, pela aplicação de multa acessória com base no artigo 88 da mesma lei, em torno desse valor impugnado. 3, pela aplicação de multa sanção aos gestores e ao fiscal do contrato, a critério do plenário, com base nos itens 2º e 3º do artigo 89 da Lei Orgânica. Pela declaração de inidoneidade da empresa em questão para contratar com a administração com fulcro no item 3º do artigo 88 da Lei 8.666 e pelo encaminhamento de cópia da decisão ao Ministério Público do Estado para conhecimento e adoção de providências que entender adotar em razão do descumprimento à lei de licitações ao parecer. Com a palavra, nobre relatora, para conclusão e voto. Senhor presidente, eu tenho votado nesses processos de uma forma que eu tenho como linha. Eu oriento a minha equipe a ver o processo licitatório, que tá tranquilo, está correto, e vejo também o tempo que nós, o tribunal, ele vai analisar, ele vai verificar a fiscalização, a execução dessa obra. Nos causa uma estranheza, porque quando você pede, primeiro, o valor da obra, não sei, eu acho que
temos que ter mais cuidado. O valor da obra foi R$ 1.238.190,61. Quando você pede R$ 989, ou seja, a obra só foi feita 18%, 81% e 76% dessa obra não foi feita. Não foi, eu fui lá. Eu agora estou indo nas obras. Porque, como eu estou indo, não existe isso. Você, depois de 2 anos, uma equipe técnica diz que 81% não foi feito. Não pode, não dá, não tem como. Eu acho que o Tribunal de Contas do Estado do Acre ele tem um grande desafio de fazermos acompanhamento in loco, no momento que está sendo feita, de obras que a gente começa a pontuar. Não dá para fazer tudo. Não dá para fazer tudo. Então, vamos pontuar, vamos fazer uma matriz de risco e vamos pontuar e vamos em cima dessa. Mas essa situação ela é extremamente complicada. Diante do exposto, voto. Emissão de acordo considerando regular com ressalva, fundamentada no artigo 51, inciso 2, da Lei Complementar 3893, o resultado da inspeção referente à execução do contrato 11.000/2011-057A, firmado com Depasa e a empresa Anglo Construção e Comércio Limitada, temos como objeto a execução da obra de infraestrutura no bairro Custódio Freire, localizado no município de Rio Branco, valendo como ressalva as alíneas A, B e C, acima citada, parte integrante desse voto, tendo como responsável os senhores Gildo César Rocha Pinto e Felismar Mesquita Moreira, diretores do Depasa em período diferente. Notificação do atual diretor-presidente Depasa para tomar ciência dessa decisão e do apurado pela DAF, quinta GCE, e que observe, doravante, os artigos 66, 67, 69, 73, inciso 1, alínea A e B e 76 da Lei Federal 866/93, nas contratações futuras por parte do Depasa, inclusive acionando a empresa contratada e executora da obra para as correções das falhas apuradas no prazo de 180 dias, a contar da data do recebimento da notificação, sob pena de ser responsabilizado em caso de reincidência, de tudo comunicado a essa Corte de Contas. E nesses 180 dias... nós temos que estar presente, nós temos que ver, nós temos que estar lá. Se nós não estivermos lá, também. Dar conhecimento dessa decisão aos senhores Gildo César Rocha Pinto e Felismar Mesquita Moreira, diretores do DEPAS à época. Dar conhecimento dessa decisão ao governador e ao presidente da Assembleia Legislativa do Estado do Acre. É o meu voto, senhor presidente, e após a formalidade de estilo pelo arquivamento dos autos. Realmente foi um valor grande cortado, assim, mas houve um pequeno aditivo, então o percentual é grande, mas né, ele chegou a quase 1.400. Com documentos da comunidade, o que que acontece? Você, e aí é gritante a questão do planejamento. O que que você vai na obra, aí a comunidade chega lá e diz, não, mas a gente precisa mais, eu vou trazer semana que vem, ou daqui a umas 2 semanas, ainda está no Ministério Público de Contas, uma de Feijó, onde nós vamos ver claramente lá em Feijó uma situação que está acontecendo. Você tem uma rua que não é principal, não é principal, ela nunca foi uma rua principal, e aí você faz um trabalho nela. Ela passa a ser principal, mas o poder público não diz que ali não pode mais passar isso, não pode isso, e aí ela torna de ser principal. Inclusive, uma olaria que estava fechada há muito tempo, ela é aberta. E aí tudo começa a passar por essa rua. Não tem obra que aguente, não tem obra que aguente. Se não for concomitante, acompanhamento, está refazendo, o órgão dizendo que aquele caminhão com peso tal, não pode passar, não vai, não tem condição. Eu sou moradora, senhor presidente, há 35 anos do Tucumã. 35 anos do Tucumã. E antes de estar aqui 9 anos, estou há 9 anos dentro do tribunal, nós deveríamos, então, fazer uma inspeção concomitante naquela rua do Tucumã. Concomitante. E todas as vezes que acontecer.
Vou lhe dizer o que aconteceu, porque passo todo dia. Tem um buraco, que é bastante conhecido dos moradores do Tucumã, bastante conhecido. Ano passado foi feito. Esse ano já foi feito de ano. E há 3 anos atrás ele foi feito. E há 4 anos ele foi feito. E há 5 anos ele foi feito. E eu estou há 35 anos. Ou então, é muita incompetência nossa, ou tem alguma coisa. Um olho d'água grande, um olho d'água, porque é no mesmo canto. O João conhece, eu conheço, todo mundo conhece. Então, a gente precisa discutir, mas se a gente não fizer isso concomitante, fica difícil. Vamos ter que chamar um outro engenheiro para ir lá, né? Fazer a drenagem do olho d'água. Mas realmente é difícil, olho d'água, tem que ter um tratamento especial, geralmente com colchão, e às vezes não é projetada essa parte de colchão, e aí então repete. Drenar o olho. Em votação, conselheiro Antônio Cristóvão. Senhor presidente, eu vou manter a minha linha anterior pela irregularidade, multa de 7.580. 140. É, sem devolução. Conselheiro Ronald Polanco. Presidente, o nome de conselheira Ana Lu, ela traz aqui para casa uma discussão que é fundamental no momento. Diz, olha, nós estamos em crise. Aí a crise se atinge em todos os lados, mas ela também é uma crise institucional. Nós não acompanhamos o processo, o desenvolvimento da política pública. Aí a gente espera que os papéis cheguem aqui e, em função desses papéis, que são montados ou realizados 2, 3 anos depois, quando a realidade lá já se alterou. Ou seja, como bem disse o Ministério Público, às vezes você tem projetos... anteprojetos, né, que já vão para licitação e as coisas são feitas às pressas, porque tem que executar em 3, 4 meses, né, que é o nosso período aqui do verão. E aí a política pública anterior do planejamento urbano, para não ter isso que aconteceu em Feijó, mas aqui aconteceu muito, vamos asfaltar a maioria, ou pavimentar a maioria das vias urbanas dos municípios. E aí não tinha engenheiro suficiente, as empresas não estavam preparadas, nós também não estávamos. Quando falamos que estávamos, mandamos as pessoas para lá, chegou o relatório. Aí se a gente pedir, ó, vai ter que fazer tudo, vai fazer o quê lá? Dessa devolução, mais de... quase acima de 2/3 tem que devolver. Será que essa empresa não fez nada lá, né? Ou será que nós aqui não acompanhamos o desenvolvimento da política pública? Está escrevendo aqui, tem um planejamento, um processo, uma coordenação, um resultado e uma avaliação. Nós nos encaixaríamos aqui no processo e na avaliação e ver um pouco o resultado, né? E, aliás, deveriam fiscalizar tudo, se isso tem uma coordenação, que tipo de coordenação. Na área pública, se não tiver coordenação, a palavra-chave que está se usando aí, quando se usa o setor, o Estado, tem que ter coordenação. E se tiver setor privado, os dois, para poder dar resultado. Aí nós aqui estamos, damos um processo, não, vai ter que refazer quando já a coisa aconteceu numa região que... não tem preparo técnico, não tem um período adequado para executar os projetos, máquinas, maquinários, às vezes, não adequado, enfim. E aí a gente não discute isso, não discute. E vamos lá, é multa. Esse dia estava lá em Brasileia, nós apresentando lá para os prefeitos a nossa forma de atuar. Ó, escreveu, não leu, o pau comeu, viu? Está aqui uma resolução, se tu não mandar isso, uma multa. E te vira, bicho. Não tem nenhuma solução, sabe? Não tem nenhuma indicação de saídas. Por onde é que nós vamos sair? Essa é a nossa forma de atuar. Ou seja, se eles atuaram ruim lá, o executivo, e a nossa?
A nossa tem a mesma característica, tão autoritária quanto a deles. Mas eu vou acompanhar o entendimento da conselheira Nalu, mas eu acho que a gente deveria rever se, até onde é que tem que ser refeito esse, né, uma obra dessas. Vai ser, será que, como você questionou, será que não foi feito nada ali? Ou será que é que nós chegamos tarde, né, lá e não vimos do que aconteceu? Então, eu acompanho o entendimento da conselheira Nalu, como acompanhei no anterior, e eu acho que qualquer processo de discussão desse aí, a gente tem que ter muita maturidade para enxergar essas realidades, assim como o executivo, acho que não agiu corretamente. Vamos fazer pavimentar o Estado todo. Não tínhamos condições, mas ousamos em fazer. Deu no que deu, né? Está aí o resultado. É a nossa ousadia tentar fazer em pouco tempo o que não foi feito no, depois de 62 para cá, mas depois que o Acre virou, saiu da Bolívia e do Peru para cá, com um século e um pouquinho, né? Não fizemos, tentamos fazer em 4 anos. Nem Kubitschek fez tudo em 4 anos, né? Mas eu vou acompanhar o entendimento da nossa conselheira. Conselheira Dulce. Com a relatora, senhor presidente. Conselheira Maria de Jesus. Também vou acompanhar a nobre relatora, senhor. Decidiu-se assim por maioria nos termos do voto da nobre conselheira relatora, divergindo o conselheiro Antônio Cristóvão, que votou pela aplicação de multa de R$ 7.140 ao gestor. Encerrada a pauta de julgamento, temos 3 processos extra-pauta, um da conselheira Maria de Jesus e 2 da nossa relatoria. Então, passo a palavra à nobre conselheira. Obrigada, senhor presidente. Senhoras e senhores conselheiros, nobre procurador, trata-se de um processo instaurado a partir da comunicação interna, CI número 316, oriunda da Diretoria de Auditoria Financeira e Orçamentária DAFO, informando que foi identificado possível sobrepreço na adesão à ata de registro de preços Carona número 1 de 2017 da Prefeitura Municipal de Cruzeiro do Sul, publicada no Diário Oficial do Estado, número 12.015, de 20 de março de 2017, proveniente do pregão presencial número 1, 2016, da Prefeitura Municipal de Pixuna, no Amazonas. A DAFO afirma em sua informação que, em análise preliminar, identificou indícios de sobrepreço que totaliza R$ 534.227,00, provenientes de 45 itens do lote 1, relativo à aquisição de medicamentos. O processo foi registrado, autuado e encaminhado à DAFO para instrução. A DAFO, por meio do Grupo de Trabalho Lincoln, fez juntada da documentação pertinente, atas de registro de preço, ofícios, etc. A Natec comprovou que a adesão à ata de registro de preços número 1 de 2017, proveniente do pregão presencial número 1 de 2016, da Prefeitura Municipal de Pixuna, apresenta preços superiores aos praticados pelo mercado, ocasionando sobrepreço na ordem de R$ 525.577. Ao final da análise, propuseram a adoção de medida cautelar, a fim de sustar os atos decorrentes da contratação, a suspensão e anulação de itens do lote 1 e ainda o processo integral dos pagamentos relacionados à adesão à ata já mencionada. Retornando o processo a esta relatora, procedeu-se inicialmente com a citação do gestor para apresentar os esclarecimentos que entendesse necessários, considerando a singularidade da matéria discutida no presente processo e aplicando subsidiariamente o artigo 276, parágrafo 2º do Regimento Interno do Tribunal de Contas da União. O gestor foi citado pessoalmente no dia 21 de agosto de 2017 e apresentou esclarecimentos tempestivamente às folhas 111 a 115, alegando que todos os itens apontados no lote 1 encontram-se dentro da margem de preços da lista de medicamentos para compras públicas elaborada pela Câmara de Regulação do Mercado de Medicamentos, CEMED, que tem por objetivo a adoção, implementação e coordenação de atividades relativas à regulação econômica do mercado de medicamentos. Afirma ainda
que a lista de preços de medicamentos para compras públicas da CEMED contém o teto de preço pelo qual entes da administração pública podem adquirir medicamentos dos laboratórios, distribuidores, farmácias e drogarias e que, comparando os preços dos 45 itens do lote 1 mencionado, se encontram dentro do preço teto para compra de medicamentos pelo setor público. Ao final, o gestor requer a improcedência da proposta de encaminhamento sugerida pelo Grupo de Trabalho Lincoln para que se mantenha a vigência da ata de registro de preços, número 1, da Prefeitura Municipal de Cruzeiro do Sul. O processo foi novamente encaminhado à DAFO para análise da defesa apresentada, que antes de apresentar seu relatório, juntou mais documentos referentes à adesão à supracitada ata, dentre eles o parecer da Procuradoria-Geral do Município de Cruzeiro do Sul, bem como documentos que demonstram a realização de licitação em 2016 com o mesmo objeto por parte do próprio ente. Foi juntada ainda denúncia anônima protocolada neste Tribunal de Contas em 8 de agosto de 2017, relatando que é nítida a conduta de favorecimento e privilégios que algumas prefeituras do Estado do Acre, inclusive Cruzeiro do Sul, têm dispensado à empresa Biolá Importação e Exportação Limitada quando decidem aderir a uma ata de registro de preço oriunda de outro Estado e com preços superfaturados. No relatório de análise técnica complementar, a DAFO, por meio do Lincoln, ponderou os argumentos apresentados na defesa quanto à necessidade de se pesquisar e de não usar somente a lista da CEMED e ou pesquisas em empresas privadas do ramo, e ainda fez as seguintes observações. O próprio procurador jurídico, em seu parecer, no processo de adesão à ata de registro de preços, destacou alguns pontos que mereciam ser observados pelo contratante. B. Em consulta ao sistema CIPAC, foi constatado pagamentos à empresa Biolá Importação e Exportação Limitada no período de 31 de janeiro a 26 de junho de 2017, no montante de R$ 1.873.313,08, sem, no entanto, ser possível identificar a quais itens da ata dizem respeito aos pagamentos. Conclui que não foi esclarecido pelos gestores os indícios citados na análise técnica preliminar, permanecendo assim o sobrepreço estimado em R$ 525.577,00, podendo ser transformado em dano ao erário. Por fim, reitera sua proposta inicial de suspender e anular os 45 itens do lote 1 da adesão à ata de registro de preço número 1/2017. O Ministério Público de Contas manifestou-se nos autos em pronunciamento da palavra do senhor procurador Sérgio Cunha Mendonça. É o relatório, excelência. Com a palavra o novo procurador-chefe. Tratam os autos de procedimento aberto por solicitação técnica do tribunal para análise da documentação referente ao carona número 1 da Prefeitura de Cruzeiro do Sul deste ano, proveniente do pregão presencial Sistema de Registro de Preço também número 1 do ano anterior, realizado na Prefeitura de Ipixuna, no Amazonas, para aquisição de medicamentos, material químico, cirúrgico, odontológico e laboratorial. A área técnica, em síntese, constatou a ocorrência de sobrepreço em 45 itens do lote 1 sobre medicamentos, totalizando pouco mais de 500 mil de sobrepreço, que representa 19,9% do valor do lote, requerendo, afinal, a expedição de medida cautelar para suspensão da contratação impugnada. A DAFO usou como comparação os preços licitados, homologados pela Prefeitura de Rio Branco, Censa, Fundacre, Hospital Regional do Juruá e Cesacre, vigentes no momento da adesão. A nobre relatora entendeu cabível a aplicação subsidiária do Regimento Interno do TCU, mais precisamente, artigo 276, determinando a oitiva do senhor Hilderley Cordeiro, prefeito do município, para se manifestar sobre o noticiado pela DAFO. O gestor manifestou-se às folhas 111 a 115, aduzindo, em resumo, que os preços da ata aderida estão dentro da margem da lista elaborada pela Câmara de Regulação do Mercado de Medicamentos e que a simples comparação entre os preços dos itens das atas de registro de preços em vigor no seio dos entes ou órgãos da administração não pode ser parâmetro isolado de aferição para o veredito de sobrepreço, na medida em que não se pode concluir que o item com maior preço
em determinada ata se encontra com sobrepreço em relação àquele mesmo item de outra ata. Se não conjugadamente, se constate também que o preço maior do item considerado não encontra paralelo no preço médio praticado no mercado. A DAFO não acatou as alegações e manteve a proposta de suspensão cautelar dos atos referentes à adesão da ata de registro de preço para compra de medicamentos em questão por apresentarem preços superiores aos praticados pelo mercado. Questiona ainda uma possível recorrência de adesões à ata de registro de preços vencidas pela empresa Biolar, Importação e Exportação Limitada, dos municípios de Pixuna e Pauini, ambos do Amazonas, por parte dos municípios acrianos, notadamente Marechal Taumaturgo, Capixaba, Cruzeiro do Sul, Epitaciolândia e Chapuri. Não houve manifestação da relatora quanto à reiteração do pedido de medida cautelar. O processo foi encaminhado ao Ministério Público em 10 deste mês. A ata licitada pela Prefeitura de Pixuna foi assinada em 16 de fevereiro de 2006, 16, digo, com validade de um ano, tendo o município de Cruzeiro do Sul efetivado a carona em 10 de fevereiro do ano seguinte, deste ano, ou seja, faltando apenas 6 dias para vencimento da validade da ata. Esta Corte já decidiu que a carona somente terá validade enquanto continuar vigorando a ata de registro de preços original, ressalvado o prazo do contrato porventura assinado com base na ata. Compulsando os autos, não se encontram informações sobre eventual contrato assinado pelas partes com base na ata que foi efetivada a carona, nem sobre prorrogação da vigência da ata da Prefeitura licitante. Por outro lado, a DAFO informa que a Prefeitura de Cruzeiro já pagou à empresa vencedora da ata entre 31 de janeiro a 26 de junho deste ano R$ 1.873.313,08. Porém, não é possível identificar a quais itens dizem respeito tais pagamentos, pois os históricos dos desempenhos foram preenchidos de forma genérica, como aquisição de medicamentos e ou material médico-hospitalar e odontológico. No presente caso, diante de indício inequívoco de execução de boa parte da ata por parte da Prefeitura que realizou a adesão, o sobrepreço aferido torna-se superfaturamento no que já foi pago à empresa. Com a responsabilização do gestor que deu causa ao pagamento a maior indevido, devendo-se calcular o superfaturamento que já fora executado. Ficou evidenciado ainda que o gestor não tomou todas as cautelas necessárias para verificar se os preços praticados eram realmente os melhores da região, ficando demonstrado que haviam outras atas, inclusive dentro do próprio município, com preços mais vantajosos que aqueles verificados nos presentes autos. Assim, urge a necessidade de evitar que a Prefeitura continue a pagar valores maiores que os devidos pelo restante da ata ainda não executada. E, por essa razão, o procurador Sérgio Cunha opina pela suspensão cautelar dos atos referentes à adesão praticada em questão, adesão em questão, segundo, pela condenação do gestor a devolver o valor de superfaturamento com base no artigo 48, parágrafo 1º e 54, ambos da lei estadual complementar estadual 38, devendo os autos retornar à DAFO para calcular o superfaturamento do montante já executado, acrescido ainda de multa com base no artigo 88 da citada lei orgânica. E, finalmente, pela aplicação de multa também, com base na lei orgânica da Corte, especificamente de seu item 2º do artigo 89, pela efetuação de carona ao responsável, pela efetuação de carona sem ampla pesquisa em outros órgãos para demonstrar a vantajosidade da ata aderida, tendo como consequência o superfaturamento e dano ao erário. É o parecer. Com a palavra a nobre relatora, condutora do processo. Obrigado, senhor presidente. Então, passo a ler a decisão. Em face do que consta dos autos, conclui-se que afigura-se grave o fato noticiado pelo corpo técnico e verifica-se que deve ser imediata a manifestação desta Corte de Contas, uma vez que a adesão à ata de registro de preço número 1 de 2017, proveniente do pregão número 1 de 2016 da Prefeitura Municipal de Pixuna, no Amazonas, apresenta preços superiores aos praticados pelo mercado, ocasionando sobrepreço na contratação de aproximadamente R$ 525.577. Conforme o acordo número 6.407 deste Tribunal, de 14 de agosto de 2009, onde esta Corte decidiu pela possibilidade e legalidade dos órgãos estaduais e municipais fazerem uso de uma ata de registro de preço, da qual não tenho feito parte na fase licitatória,
ainda que de esferas diferentes, dispondo ainda que o gestor, ao autorizar a carona em uma ata de registro de preço, deverá se acautelar com as medidas necessárias para assegurar que esta ata é a melhor existente dentre as publicadas na região. E considerando a discrepância dos valores registrados na ata de registro de preços da Prefeitura Municipal de Ipixuna frente aos valores praticados no mercado, onde se constata o sobrepreço, entendemos que a possibilidade de novas aquisições por parte da Prefeitura de Cruzeiro do Sul é injustificada, cabendo a este órgão, conforme o artigo 61 da Constituição Estadual de 88, fiscalizar e zelar pelo erário. Neste prisma, pela regra inserta no artigo 172 do Regimento Interno desta Corte de Contas, o Código de Processo Civil pode ser aplicado subsidiariamente, sendo pertinente destacar que, nos termos do artigo 297 do mencionado Estatuto Civil, pode o julgador determinar as medidas que considerar adequadas para a efetivação da tutela provisória. Desse modo, no intuito de resguardar não só o erário municipal, mas garantir que a legislação em vigor seja obedecida, assim como os princípios que regem a administração pública, necessária se faz a intervenção deste tribunal de forma cautelar, objetivando sustar imediatamente a adesão à ata de registro de preço, carona número 1, de 2017, da Prefeitura Municipal de Cruzeiro do Sul, publicada no Diário Oficial do Estado, número 12.015, de 20 de março de 2017. E seus efeitos, haja vista que presentes os requisitos autorizadores do Fumus Boniuris e do Periculo Imora. Ante o exposto, com fundamento no artigo 61 da Constituição Estadual, combinado com o artigo 36, inciso 10, da Lei Complementar Estadual número 38, artigo 6º, inciso 17, e artigo 134, ambos do Regimento Interno deste Tribunal, diante da possibilidade da ocorrência de dano irreparável ao erário, determino cautelarmente a imediata e urgente notificação do Prefeito Municipal de Cruzeiro do Sul, senhor Hilderley Souza Rodrigues Cordeiro, ou de quem eventualmente lhe esteja substituindo no cargo por ocasião do recebimento da notificação, para que, primeiro, no prazo improrrogável de 48 horas, contados a partir do recebimento da notificação, promova a suspensão dos atos referentes ao lote 1, itens 6, 7, 9, 11, 14, 15, 16, 23, 27, 28, 29, 37, 40, 44, 45, 47, 52, 53, 54, 56, 57, 63, 64, 65, 66, 67, 68, 69, 70, 71, 72, 74, 77, 79, 80, 81, 82, 83, 85, 86, 88, 89, 90, 100 e 101, da adesão à ata de registro de preço número 1/2017, sob pena de incidência pessoal do descumpridor da presente ordem em multa diária no valor de R$ 500,00, sem prejuízo da incorrência na prática de crime de desobediência previsto no artigo 330 do Código Penal e outros consectários legais. 2. Anule os atos relacionados ao lote 1, os mesmos itens já mencionados, da adesão à ata de registro de preço, com base nos princípios expostos no caput do artigo 3º da Lei 8.666/93. E terceiro, no prazo de 15 dias, encaminhe o processo integral dos pagamentos relacionados à adesão à ata de registro de preços, número 1, proveniente do pregão presencial número 1 de 2016, da Prefeitura de Ipixuna, contendo notas de empenho, ordem de pagamento, notas fiscais e notas de liquidação e pagamento. Determino ainda o encaminhamento à DAFO para que prossiga a instrução do feito e individualize a responsabilidade pelas irregularidades detectadas na adesão à ata de registro de preço proveniente do pregão da Prefeitura Municipal de Ipixuna.
Em razão da urgência do caso, submeto a presente decisão à apreciação do plenário desta Corte, nos termos do artigo 276 do Regimento Interno do TCU, aplicável subsidiariamente neste caso, e conforme disposto no artigo 172 do Regimento Interno deste Tribunal. Após cumprida a diligência, retorne os autos para prosseguimento do feito. Esta é a minha decisão, senhor presidente, senhores e senhoras conselheiras, que eu submeto à apreciação desta Corte. Conselheiro Antônio Cristóvão, sobre a cautelar proposta. Na íntegra com a relatora, que pena da minha cidade fazer a ata de registro de preço do município de Ipixunda, no Amazonas. Se quem conhece sabe, para chegar lá é bem difícil. E pequeno, né? Sim. Conselheiro Ronald Polanco. Acompanho o entendimento. Conselheira Dulce. Com a relatora, senhor presidente. Conselheira Nalu. Senhor presidente, eu quero aproveitar a oportunidade, além de parabenizar a conselheira, parabenizar também o Lincoln. Isso é um trabalho do Lincoln que, com relação ao SICAP, pode ser feita a mesma coisa. A mesma coisa. O SICAP também é um sistema que ele pode atuar exatamente igual como o Lincoln vem atuando. Não foi só Cruzeiro do Sul, foram vários municípios. Eu estou com um agora de Chapuri, onde eu pedi também já informação, e é de, na verdade, não é Ipixunda, mas é os mesmos moldes, é Pauani, que também é uma mesma assim, estrutura de cidades. Pequena também. Pequena também, também a mesma situação. O que eu acho ruim, e aí eu queria colocar essa discussão no pleno, eu acho que aquela fase que nós tínhamos, aquele jeito que a gente já entrava com a cautelar, para mim ela é mais rápida, porque veja só, já está acontecendo lá, já aconteceu. O Lincoln teve 48 horas, aí pegou. Comunicou a Semiramis, nossa diretora, a Semiramis comunica ao relator. Aí, nessa fase, como nós estamos fazendo agora as cautelares, aí eu peço encaminho com 5 dias ao prefeito. Encaminhei pedindo 5 dias informação ao prefeito de Chapuri, que fez de Pauani. Pauani. Aí, hoje, ele chegou me pedindo mais 5 dias. Eu não posso não dar os 5 dias. Aí mais, aí enquanto isso, está indo. Eu, particularmente, advogo de que a cautelar ela deve ser na hora, naquele momento, tudo. Mas, como tem esse procedimento aqui dentro do tribunal agora, de pedir informação, de isso, eu não acho legal, não acho correto. Porque eu acho que a gente perde um tempo danado. Mas queria parabenizar tanto a senhora, como queria parabenizar aqui, no nome da SEMI, no nome do Rony e toda a equipe do Lincoln. E dizer mais, que não estamos fazendo com o SICAP por culpa nossa mesmo, porque essa atuação que o Lincoln está tendo poderia ser a mesma atuação do SICAP. A mesma atuação do SICAP. Então, na íntegra, parabéns. E assim, então, reiterada a cautelar submetida ao pleno, e eu quero só lembrar, Vossa Excelência, que é caso a caso, então, Vossa Excelência pode ter essa antecipação também, caso a caso. Quando houver perspectiva de dano já imediato, né? Então, e quando já é dano mais prorrogado, às vezes alguma outra ação, então, mais 5 dias. Mas no caso desta, as cautelares que saíram primeiro, como, por exemplo, a da conselheira Dulce com relação à Brasileia, acabou tendo um efeito de maior proteção ao gestor do que as cautelares que foram dadas, por exemplo, em Tarauacá, que até foi dado, que foi posterior. Então, a proteção que nós poderíamos ter dado de forma mais intensa acabou não sendo tão eficiente. E eu também acho, senhor presidente, que seria pertinente a mesa diretora, o presidente, fazer uma conversa com qual é a da Associação dos Prefeitos? A MAC. Passou agora e deu branco. A MAC.
Eu acho que seria pertinente, porque são vários municípios. Acho que deveria, nessa hora, chamar a presidente da AMAC, senhora presidente, olhe, coloque a equipe do Lincoln à disposição, vamos conversar. É pertinente essa questão dessas adesões nesses municípios que nós conhecemos, são vizinhos nossos, pequenininhos, toda essa situação. Acho que deveria uma conversa nesse momento. Suspendemos a sessão por 5 minutos. Reiniciando a sessão, passamos agora para os últimos 2 processos, extra pauta. O primeiro é uma proposta de resolução alterando a de número 100 deste tribunal, proposta pela DAFO, e que trata do modo como nós estamos conduzindo as prestações de contas anuais de governo e de gestão. Então, houve um entendimento anterior de que nós deveríamos separar. Foi feita a separação, tivemos também problemas nessa condução. Emitimos parecer prévio onde era acordo, emitimos acordo nas contas de governo e vice-versa, isso nos deu problemas, e a DAFO corretamente, então, sugere que, então, sejam registrados e autuados um só processo e neles conste que são contas de governo e contas de gestão, e com isso ficaria justificado a posição final de emitir parecer prévio e emitir acordo. Há uma pronúncia da doutora Jesus, e que hoje conversamos também, que todos estamos de acordo com a proposta, e houve uma pronúncia do doutor Parquet, que também é atendido. Passo então a palavra ao procurador, doutor Mário Sérgio. Obrigado, excelência. Proposta de resolução, de alteração da resolução número 100 do tribunal, estabelece regras para apreciação e julgamento das contas anuais de governo e contas anuais de gestão. O processo foi distribuído ao nobre conselheiro Antônio Jorge Malheiro, que enviou cópia de minuta aos membros da Corte e também ao Ministério Público de Contas e à conselheira substituta, para fins de conhecimento e eventual sugestão. Mas nada foi acrescentado. Referida à iniciativa, busca reunir as contas de governo e de gestão dos prefeitos que tinham sido separadas pela resolução número 100, em face de decisões da Corte que já adotaram a medida. Do exame da matéria, verifica-se apenas que no artigo 1º da minuta, a alteração sugerida ao parágrafo 2º do artigo 2º, deve ser retirados os termos a do Poder Executivo, vírgula, ambas, fecha aspas, pois podem existir outras contas de gestão no âmbito do Poder Executivo Municipal que não sejam de responsabilidade do prefeito. Ademais, sugerimos que seja acrescida disposição ao texto da referida norma que contemple a orientação emanada do artigo 2º da resolução Atricom número 4, em anexo. E por esse exposto, feitas estas considerações, concordamos com a adoção de alteração da resolução 100 da Corte. É o ponto de vista. Obrigado, excelência. Submetemos, então, a aprovação ao pleno. E como vota o conselheiro Antônio Cristóvão com relação à aprovação Pela aprovação, senhor presidente. Conselheiro Ronald Polanco. Senhor presidente, pela aprovação, mas eu gostaria de sugerir só uma ideia, vendo lá em Brasileira, muitas resoluções, sabe, como elas vêm assim no papel, opine. Nem sempre o papel tem, né, o dom humano. Né? Se a gente pudesse ter conversas, né, reuniões aqui, antes de qualquer chegada aqui do papel no nosso gabinete e da resolução aqui no pleno, a gente até se fixa mais, né? É mais pedagógico, sabe? Discutir, né? Discutir. E até num cenário mais amplo, assim, mais participativo, chamar os interessados para dizer, olha, num caso dessa daí, tem diferença entre o que é governo, o seu governo, e o que é gestão, né? O que é gestão. É bom para a alma humana e da gestão, sabe? É só essa sugestão. Perfeito. Inclusive, precisamos, inclusive, unificar e alterar nosso regimento interno, porque para eu não me perder, os senhores não podem ver, mas eu tenho uma colinha aqui, porque eu já me perdi. Então, está aqui. Resolução 62, REL, RGF, prestação...
Resolução 97, LICOM, porque eu já não sei o número das resoluções, então a cola está aqui para eu não conseguir me perder nesse miolo. Então, precisamos discutir e precisamos unificar, então, as resoluções também, para que a gente consiga ter maior proveito. Mas, de acordo com Vossa Excelência. Conselheira Dulce. Com Vossa Excelência. Conselheira Nalu. Com Vossa Excelência. Conselheira Maria de Jesus. Pela aprovação. Então, decidiu-se assim, a unanimidade pela aprovação da prestação de contas. E a da proposta de resolução. E a última também é uma proposta de resolução apresentada pela conselheira Maria de Jesus com relação à emissão de acórdãos. Houve a comunicação a todos para que pudessem se pronunciar com relação à mesma. E também não houve nenhuma sugestão a ser adotada. E tem também a pronúncia do doutor Paquet, quem eu passo a palavra. Essa é uma proposta de alteração da Instrução Normativa número 7 da Corte e visa a racionalizar a elaboração das deliberações do Tribunal, mediante, dentre outros encaminhamentos, a emissão de certidão de julgamento das matérias exclusivamente pela Secretaria das Sessões, que é racional realmente, a qual estão confiados todos os dados necessários para tanto. Desse modo, não há como não concordarmos com a proposição. É o parecer. Obrigado, Excelência. Submetemos, então, a aprovação, que é o nosso voto. Conselheiro Antônio Cristóvão. Pela aprovação, senhor presidente. Conselheiro Ronald Polanco. Pela aprovação. Conselheira Dulce. Com Vossa Excelência. Conselheira Nalu. Pela aprovação, senhor. Conselheira Maria de Jesus. Pela aprovação. E rapidamente, para nós agilizarmos uma colocação do LICOM, que tem feito um excelente trabalho, como bem colocou a nova conselheira Nalu, nós estamos com dificuldade, às vezes, de amarrar a contabilidade dos pagamentos com os contratos que são feitos e até porque não há empenho antes. Isso leva até o gestor ao descontrole e, às vezes, a ter que cancelar. Lógico, sem cumprir a devida regra, compromissos já assumidos. Então, nesse sentido, e como nós já fizemos aqui, sugerimos a aprovação em papeleta de uma decisão desse pleno, para podermos agilizar o processo, que é para complementar a resolução 97, referente ao sistema LICOM, para que os gestores jurisdicionados informem o número do empenho no momento do cadastro do contrato no sistema LICOM e mantenham as informações atualizadas, respeitando estritamente a previsão constante do artigo 60 da Lei 4.320, devendo para tal empenhar por estimativas compromissos oriundos de ata de registro de preços e de forma global os demais contratos, atendendo o cronograma definido para o exercício, que isso não vem acontecendo e a nossa resolução não apresentou esse item. Com essa papeleta, a gente faz uma complementação do detalhamento do seu cumprimento. Ouço, doutor Mário Sérgio, com relação a essa proposta. Eu concordo, excelência. Conselheiro Antônio Cristóvão. De acordo, presidente. Conselheiro Ronald Polanco. De acordo. Conselheira Dulce. De acordo, senhor presidente. Conselheira Nalu. De acordo. Conselheira Maria de Jesus. De acordo. E assim, esgotada então a pauta e todos os itens que nós aqui temos, passamos então, não havendo mais comunicações, passamos as comunicações ao procurador, doutor Mário Sérgio. Obrigado, excelência. Gostaria só que se registrasse na ata de hoje, que estou me pronunciando de maneira a racionalizar o trâmite desse assunto. Foi essa a intenção. Sob a competência da Corte. Eu queria cumprimentar todos os presentes à sessão. Eu queria parabenizar o conselheiro Polanco pela passagem de seu aniversário hoje. Estender esses parabéns também a Giannini e Regina lá, que faz justamente hoje suas datas. E desejar a todos saúde e vida longa. Em segundo lugar, vou ter que fazer um comentário não tão leve, que hoje na pauta do artigo do processo número da ordem 6, o Ministério Público, que na última oportunidade interna postulou que pudesse oferecer seu pronunciamento de mérito, hoje, pela rejeição do recurso de revisão, nos foi negada essa...
que pedíamos no processo uma diligência. Diligência que, com a qual não concordou a relatoria, eu não me recordo de quem, e depois questionamos que devesse o processo nos retornar, se houvesse discordância com o... para que pudéssemos oferecer mesmo com alguma bola de cristal. Porque, muitas vezes, a diligência se pede para um ponto importante para deslinde da questão. Mas, assim, não fosse esse fato, já se esgotando aqui uma discussão interna, uma desfeita com o Ministério Público, parceirão de sempre na causa do controle externo, é um desrespeito processual, porque equivale a dizer que agora o processo pode ir ao Ministério Público, ele passar um risco e devolver, ganhar seu bom salário e não fazer nada em prol do seu papel de fiscal da lei na Corte. Portanto, vou levar o assunto à consideração dos meus colegas, não sei se morre por aqui ou se leva à esfera externa da Corte, porque é tratar aí da defesa de uma prerrogativa do Ministério Público, que não esgota seu papel ao pedir uma diligência no processo. Só se esgota quando ele se pronuncia no mérito, fazendo seu papel de fiscal da lei, como diz o Supremo Tribunal Federal. Feita essa consideração, eu agradeço, Excelência. Não, e, assim, sem querer criar polêmica, e vejamos, Vossa Excelência está falando de um processo que já está no pedido de revisão, ou seja, ele já é a terceira vez que ele vem a pleno, né? E sem demérito. Acho que, inclusive, há uma pronúncia de mérito dentro daquele processo original, onde eu não sou o relator, mas eu fui relator do recurso de reconsideração, e há uma pronúncia com relação ao mérito, onde o Ministério Público não discorda do entendimento da DAFO, ao contrário. Só que entende que deveria ser dada uma nova... comunicação ao jurisdicionado, o que inclusive não é praxe nessa corte, então é nesse sentido que eu queria discordar de Vossa Excelência. E também, assim, sem entrar na discussão, sem entrar no mérito, assim, não percebi nenhuma neste processo, e hoje eu não votei nele, eu estava presidindo a sessão, e com a devida vênia, né, não percebi nenhum demérito ao Ministério Público, em que pese que quando o Ministério Público se pronunciar e pedir diligência, ele pode pedir diligência e entendo que ele também pode se pronunciar com relação aos autos do jeito que estão, para que também não tire do relator o poder da condução do processo. Então, assim, mas com vênia, com respeito e até, assim, colocando que acho que o Ministério Público não pode, neste processo especificamente, não deveria se sentir mal, uma vez que há uma pronúncia de mérito, apenas uma sugestão de alteração de rito processual que não é adotado nessa casa e que acabou não sendo executado. E eu posso falar isso de forma, assim, tranquila, porque eu não fui o relator do processo. Então, assim, quando vida venha e pedindo até que não seja levado para um lado de antagonismo, que não há neste processo específico, realmente não vi nada que possa, assim, diminuir o Ministério Público. Mas, assim, com toda a vênia, com todo o respeito pela colocação que eu aqui fiz, e, inclusive, manifestando o nosso respeito e a nossa admiração pela condução que o Ministério Público faz nesta casa. Excelência, só para também retribuir o seu comentário, também não nos move nenhum interesse em confronto, nunca. Pode olhar, são 25 anos da minha história aqui, nunca. Agora, é assim, muitas vezes não podemos nos pronunciar dentro da ideia de que poderíamos fazer um complemento de mérito, mesmo pedindo uma diligência. Porque, primeiro, francamente, muitas vezes não se sabe de um detalhe importante. É como se tivéssemos que ter uma bola de cristal. Então, até por camaradagem mesmo processual, é bem esse o apelo. E, em segundo lugar, quem sabe... da conclusão do seu trabalho de parecer, é o Ministério Público. Nós não podemos dar aos senhores o direito de saber. Não, já concluiu. Quem sabe do parecer somos nós. Então, também, lutando, pelejando por essa prerrogativa. Então, muito obrigado, Excelência, com todo o respeito também. Perfeito. E eu também, assim, a última vez que eu vou me pronunciar sobre isso, e com vênia, data máxima vênia,
No presente processo, não há um pedido de diligência negado. Há um pedido de nova oportunização à defesa, o que não é rotineiro neste tribunal. Então, assim, diferente de uma diligência, mas assim, não quero entrar na discussão com relação a isso, mas quero também ressaltar o seguinte, que o Ministério Público, como a defesa, é parte. Então, o peso que se der para a defesa tem que se dar para o Ministério Público. Então, aquela situação que houve um período em que se discutiu se nesse pleno o Ministério Público entrava ou não na discussão na fase de votação, isso concluiu que não, porque senão nós tínhamos que levantar a parte lá do pleno para ele também se manifestar. Mas não gostaria de entrar nessa parte, é a última vez que eu aqui me reporto ao assunto, e respeito a posição de Vossas Excelências. Conselheiro Antônio Cristóvão. Senhor presidente, também cumprimentar a todos, dar os parabéns ao nobre conselheiro Polanco, que Deus lhe dê muita saúde ao lado de seus familiares, e também extensivo ao meu filho, que faz aniversário hoje também, mesmo dia que o senhor, Vossa Excelência. Então, parabéns ao conselheiro Polanco e ao meu filho Igor também, que está fazendo 22 anos. Polanco, com certeza, seus 44. Está mais novo do que eu. Conselheira Dulce, vou pular. Obrigada, o conselheiro. Obrigada, senhor presidente. Também cumprimentando os que nos ouvem pela rádio, todos que aqui estão presentes, e desejando um aniversário feliz, junto à sua família, ao Polanco, à Janine e à Regina. Que Deus venha abençoá-la a todos. A Regina é hoje também. E nada mais, senhor presidente, apenas um bom dia. Conselheira Nalu. Também queria parabenizar as três pessoas aqui do tribunal, as quatro, né? Porque aí o filho do Cristóvão também está fazendo aniversário. Quando um filho da gente faz aniversário, a gente também faz aniversário, porque é o nosso maior presente, são os nossos filhos. Então, parabéns. Parabéns também, viu, Cristóvão? Mas eu acho que desde ontem a segunda Câmara está parabenizando o Polanco, assim, tipo assim, a gente parabeniza cobrando um bolo, mas não sai daí. Ali, aí para sair um bolo, meu velho. Então, só cumprimentar a todos. Conselheira Maria de Jesus. Eu também quero parabenizar os aniversariantes, né? Dizer ao conselheiro Polanco que eu rogo a Deus que lhe abençoe com muita saúde, sabedoria, né, para o senhor continuar na sua missão. Também parabenizar o papai, Cristóvão, pelo aniversário do até aqui caçula, né? Mas ainda pode perder o posto. Também cumprimentar a todos os presentes e agradecer aqueles que contribuíram com o nosso trabalho hoje aqui. Nada mais. Antes de encerrar a sessão e de passar a palavra para o nobre conselheiro Ronaldo Polanco, gostaria também de registrar para meus parabéns a todos os aniversariantes e desejar ao conselheiro Polanco muita saúde, muita alegria, vida longa e continue assim, sempre animado. Com 50 anos, já aumentamos 6, né? Então 44? Com a palavra o nobre conselheiro Ronaldo Polanco. Não, eu quero agradecer desde ontem que eu sou aqui prestigiado pela corte e também parabenizar o nosso papai Cristóvão pelo filhote, a Janine, a Regina, e muito obrigado pelo destaque. Então, cumprimentando todos os presentes e agradecendo aqueles que nos acompanharam, encerramos a presente sessão, convocando outra para dia e hora regimental.